Todos e todas que estão conosco nessa manhã aqui na Emerge. Eu cumprimento também o professor Brian Garth, que está conosco online. Good day, professor. It's nice to have you back. I'm going to speak in Portuguese all the time. And I hope in August or September, to be able to talk to you in person in Rio de Janeiro. Nós estamos, então, dando início à apresentação de quatro relatórios de pesquisa, dos núcleos de pesquisa da Escola da Magistratura do Estado do Rio de Janeiro, que fazem parte do observatório que leva o nome do professor Brian Garth, Observatório Brian Garth, uma homenagem ao professor que, junto a Mauro Capelletti, nos idos da década de 70, fez o projeto de Florença, fez uma pesquisa ampla de acesso à justiça, pesquisa essa que até hoje é referência para todos e todos que se aventuram, na verdade, nessa caminhada de melhorar os poderes judiciários do Brasil e do mundo. Eu vou dar, em primeiro lugar, a palavra ao professor Brian Garth para uma saudação, e logo a seguir vou fazer um breve resumo dos nossos apresentadores, das nossas apresentações. Na verdade, nós temos como coordenadora a professora Ana Cristina Willemann, que vai conduzir os trabalhos, e depois nós vamos começar a apresentação dos relatórios. Professor Garth. Good morning. As before, I am honored and overwhelmed by the seeing my name on this tremendous observatorio. I learned a lot from the last meeting, and I am really so proud to be associated with the work that you all are doing in Rio to really do work on access to justice in ways that Mauro Capelletti and I never dreamed of many, many years ago. So I'm here to listen and to learn. And I doubly want to thank you for going to the trouble of translation. It seems like a really lot of trouble to bring me into the conversation, but I appreciate it very, very much. I should say that I will have more time after I finish my, I'm interim dean this year, and I will finish that this summer, and then I will be back to being a more normal schedule, and I will have more flexibility. But this morning, I will be able to stay for 2 hours, but I cannot stay for the whole meeting. So thank you again. As before, I am very humbled by this. Thank you. Professor Garth, muito obrigado por suas palavras de acolhimento. E eu quero também dar a notícia a todos e todas que estão conosco e ao professor Brian Garth, também ao Dr. Brian Garth, que está conosco hoje visitando a Escola de Magistratura do Estado do Rio de Janeiro, o presidente do Supremo Tribunal de Justiça de São Tomé e Príncipe, Dr. Manuel Cravide, que está nos visitando justamente como uma pauta. Eu peço uma salva de palmas a ele. Obrigado, Dr. Manuel. É um prazer e uma honra tê-lo aqui conosco. E justamente a presença desse juiz conselheiro do tribunal, de um dos PALOPs
países africanos de língua oficial portuguesa é muito importante para a Escola da Magistratura do Rio de Janeiro e para a magistratura, na verdade, do Brasil, porque dá início, de uma forma muito concreta, a uma parceria, um convênio e intercâmbios entre magistrados brasileiros, magistrados africanos e, obviamente, não queremos excluir os magistrados portugueses. Vamos fazer uma triangulação e construir uma nova plataforma de intercâmbio de formação de juízes e juízas Brasil, África e Portugal. Então, eu agradeço muitíssimo a sua presença, inclusive é muito, muito bacana, é uma palavra que a gente usa aqui com muito carinho no Brasil, a sua participação na plateia, né? Nós não queríamos surpreender o doutor Cravide com essa nossa atividade de hoje, que, na verdade, é uma atividade também inovadora para a própria Escola da Magistratura. Então, dando início ao nosso trabalho de hoje, eu rapidamente vou fazer uma passagem pelo cronograma. Nós temos 5 núcleos de pesquisa que vão estar falando. 4 deles vão apresentar o resultado final da pesquisa de 1 ano. Já o relatório final, com dados estatísticos, com dados numéricos, quantitativos e qualitativos, algumas pesquisas de campo, outras pesquisas mais teóricas. Então, cada uma das pesquisas vai, obviamente, apresentar resultados diversos, porque a investigação foi feita também por linhas diversas. Eu vou passar a palavra agora para a professora Ana Cristina para as considerações iniciais, e dar sequência a seguir a apresentação do meu núcleo de pesquisa, que é o NUPEPAG. Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Fico muito feliz de estar aqui realizando mais um encontro dos núcleos de pesquisa. Esse é o nosso segundo encontro, né? A gente teve a nossa abertura, a desembargadora Gáulia, Cristina Tereza Gáulia, diretora da escola, e magistrada coordenadora do NUPEPAG. O Dr. Bryant Gar, com muita honra, nos participa desse evento, né, que é um grande orgulho para nós, que tem o nome do nosso observatório aqui da escola. E eu gostaria de passar a palavra para a desembargadora Cristina Tereza Gáulia, que é integrante do NUPEPAG, que tem como título da palestra Requalificação de Gênero e seus impactos na vida dos jurisdicionados. A pesquisa ela foi realizada no ano de 2021, tendo como coordenadora a doutora Cristina Tereza Gáulia, como professora doutora em Direito pela Universidade Veiga de Almeida e diretora-geral da EMEG e desembargadora do Tribunal de Justiça. A professora pesquisadora, doutora Rafaela Sellen, doutora em Direito e Sociologia pela Universidade Federal Fluminense e diretora do Departamento de Aperfeiçoamento de Magistrados da EMEG, tendo como alunos bolsistas Felipe de Souza Passos, Júlia Viana Correia da Silva, Beatriz Escamila Jardim de Moraes Oliveira e colaboradores Rodrigo Pimentel. Passo a palavra à doutora Cristina. Obrigada, professora Ana Cristina. Então, eu queria começar dizendo que a pesquisa do NUPEPAG se dedicou a buscar maiores informações sobre o impacto da redesignação de nome e gênero no âmbito da justiça itinerante para pessoas trans e não binárias. Por que que essa pesquisa foi entabulada? Por que a ideia dessa pesquisa? E aí eu começo com Boaventura de Souza Santos, que justamente na mesma linha do professor, dos professores Mauro Capelletti e Bryant Gar, traz a seguinte observação pertinente sobre o tema do acesso à justiça. Ele diz: por reunir as tensões e disjunções do conflito entre justiça procedimental e justiça material, o acesso à justiça é uma janela analítica privilegiada para se discutir a reinvenção das bases teóricas, práticas e políticas de um repensar radical do direito. Acesso à justiça é direito humano e já é um direito humano previsto nas diversas declarações internacionais,
como é claro, a Declaração Universal dos Direitos do Homem de 48, a Convenção Americana sobre Direitos Humanos de 69, o Pacto de São José da Costa Rica, a Convenção Europeia dos Direitos do Homem de 1950, a Carta de Direitos Fundamentais da União Europeia de 2000 e a Carta Africana dos Direitos Humanos e dos Povos, na mesma linha, de 1986. Então, olhar o acesso à justiça como um direito humano significa uma guinada, que é uma guinada menos procedimental, menos processual, sem desdouro desses olhares. Ou seja, na verdade, acesso à justiça é uma pauta de processo civil, é uma pauta de direito constitucional, mas mais do que isso, deve ser encarado agora como uma pauta, na verdade, de direito material. Que direito material? A concretização, na verdade, através do acesso à justiça e ao poder judiciário, de direitos fundamentais, que são os direitos humanos plasmados na Constituição. É, justamente isso nos moveu, né? E começar a fazer pesquisa científica, eu devo aqui compartilhar com a minha professora pesquisadora, a doutora Rafaela, é muito difícil para a magistratura. A magistratura não está acostumada a fazer pesquisa científica, porque nós partimos de um lugar de certezas. E tudo que a pesquisa científica, na verdade, não é, é um lugar de certezas, né? Na verdade, é um lugar de incertezas, né? É, e foi muito interessante, porque nós tivemos muitas dificuldades, não é, Rafaela? Nós tivemos, em primeiro lugar, a dificuldade de compreender esse idioma acadêmico-científico. É, não obstante, todos os nossos magistrados tenham mestrado e doutorado, todos os nossos professores acadêmicos são doutores, mas essa interlocução entre o magistrado coordenador do núcleo e o professor pesquisador, um doutor, pós-doutor acadêmico, foi a primeira dificuldade. Quer dizer, há um idioma, dificuldade de conversa, de idioma, de linguagem, né? Então, foi um obstáculo que nós tivemos que superar, né? E isso vale mesmo para aqueles magistrados que são doutores, né, que já passaram pela academia, né? A outra dificuldade que nós encontramos foi também nas formas de pesquisa, porque o NUPEPAGE, que é o nosso núcleo, na verdade, trabalhou com uma pesquisa de campo. E pesquisa de campo, eu acho que a juíza Adriana Mello, que está aqui conosco, vai ratificar isso, é muito diferente de uma pesquisa em que você está levantando teorias, jurisprudência, julgados e concepções de determinado direito humano ou de determinado direito fundamental. Então, quando você vai a campo, você tem que realmente se despir de mais certezas ainda, porque o campo é surpreendente muitas vezes, né? E a outra coisa foi também o treinamento da equipe. Nós tivemos estagiários excelentes, os três estagiários que trabalharam conosco, aos quais certamente a professora Rafaela vai se referir daqui a pouco, mas também treinar os alunos da Emerge, que estão conosco como parceiros desses levantamentos de dados, foi uma coisa também complexa. E contamos aí com a colaboração não só da professora Rafaela, mas também do professor doutor Clécio Moura, que, com a sua expertise em metodologia da pesquisa, ajudou demais o nosso grupo e ajudou também outros grupos, né? A gente, em primeiro lugar, pensou qual vai ser a nossa hipótese, que é a grande questão sempre nas pesquisas científicas, quando você vai a campo, né? Qual será a nossa pergunta experimental? E depois, com a ajuda da professora Rafaela, nós chegamos à conclusão que nós queríamos saber como seria o day after, o impacto na vida real das pessoas transgêneras e não binárias que vão ao ônibus da justiça itinerante e conseguem a requalificação de nome e gênero nas suas certidões de nascimento. Então, é isso que, na verdade, acabou sendo o hardcore, ou o coração da nossa pesquisa, né? É claro que
foi muito importante a gente aprender a fazer correção de rumos, tivemos que fazer algumas correções de rumos e descobrimos algumas coisas muito surpreendentes, né? Principalmente desse lugar de observadores participantes. Eu fui uma observadora participante. E por quê? Porque, na verdade, a política judiciária da justiça itinerante é uma política na qual eu estou envolvida há já 18 anos. Então, isso, obviamente, sempre conspurca um pouco, não é, professora Rafaela, o olhar daquele que quer pesquisar, né? E com isso, com essa introdução, eu passo agora a palavra à minha querida professora Rafaela Sellen para ela apresentar alguns dados da nossa pesquisa. Bom dia a todos e todas. Obrigada, desembargadora, pela apresentação. Eu vou compartilhar a tela. Eu sinto muito quem está vendo, né, online, quando a gente compartilha a tela, perde a visualização daqui da mesa. Então, como a desembargadora já apresentou a nossa pesquisa, né, o nosso time de pesquisa, e a nossa pergunta experimental, que era entender o impacto do processo de requalificação de nome e gênero na vida das pessoas que passavam por esse processo. Nas apresentações parciais, nós tivemos a oportunidade de compartilhar toda a construção de gráficos e análises. Hoje, como o tempo é um pouquinho mais curto e a gente tem uma surpresa ao final, que é um pouquinho mais longa, a gente vai se concentrar em apresentar os achados já discutidos, ou seja, quais os principais dados que nos chamaram a atenção e de que forma a gente fez algum tipo de debate ou leitura com esses dados. Então, o relatório, ele é um relatório que tem 70 páginas, está um pouquinho pequeno, talvez, para quem está aqui presencialmente ler, mas esse é o nosso índice. A gente tem alguns prefácios que são livres expressões das pessoas que participaram do campo, uma introdução, tem uma explicação sobre material e métodos, e aí os achados, eles estão divididos em dois eixos, os achados dos processos, porque nós fizemos análise de mais de 150 processos, a partir de categorias analíticas, e os achados a partir das entrevistas. Então, nos processos, a gente fez um dimensionamento do que significa a atuação do TJ com requalificação de nome e gênero no contexto de toda a atuação do TJ e o que significa a atuação da justiça itinerante na requalificação de nome e gênero no contexto da atuação do TJ em requalificação de nome e gênero. E, a partir disso, a gente dimensionou a representatividade da amostra que nós analisamos. Então, em termos de representatividade, essa amostra de análise processual, ela é representativa. No entanto, as entrevistas, elas são aqui tidas como exemplificativas, né? Porque o número que a gente efetivamente conseguiu de resposta não é um espelho, digamos assim, da amostra total de demandantes. Quem quiser ter acesso aos relatórios, ao formulário de entrevistas e todo o material que a gente usou em campo, desde a forma padrão de apresentação, tudo isso está nos anexos. Então, isso também pode ser acessado. E nós tivemos realmente a surpresa de que nem todos os entrevistados, né, quiseram, na verdade, ser entrevistados, participar da pesquisa, porque é um recorte muito privado da vida dessas pessoas, né? E a gente ainda tem, infelizmente, alguns históricos de fraudes pelo telefone, pelo WhatsApp. Então, esses contatos, algumas pessoas ficaram muito reticentes em passar as informações, em acreditar que nós realmente, do Tribunal de Justiça, estaríamos fazendo essa pesquisa. Exatamente. Então, foi o recorte possível, foram essas 32 pessoas que nós entrevistamos. E é interessante destacar que tudo isso foi feito durante a pandemia. Exatamente. O que tornou ainda mais desafiador fazer um trabalho de campo com entrevistas no auge da pandemia, né? Agora a gente já está na reabertura, estamos na fase de apresentação de resultados. Mas o campo foi feito todo no início de 2021, final de 2020. Então, alguns resultados em destaque, né? A gente está falando de um universo de quase 1.000 ações
E algo interessante que nos chamou a atenção é que 354 delas foram dentro do contexto da pandemia, ou seja, mesmo com o fechamento, né, das instituições, o tribunal continuou atuando de forma crescente na requalificação de nome e gênero, que é o que os gráficos demonstram. E pelo menos 90% dessa atuação é feita nos ônibus da justiça itinerante. Aproximadamente 70% desses processos são julgados em uma semana. E aí, quem tiver curiosidade de ler o relatório, vai entender mais como é o perfil da sentença, o padrão de argumentação, a atuação do Ministério Público e como que, possivelmente, por meio da colaboração judiciária, essa possibilidade, né, de tempo acontece. E tudo isso é importante dizer, professora Rafaela, sem prejuízo do cumprimento da lei. Nós não fazemos nada ao sabor do vento, ao sabor das marés, não. Tudo é feito estritamente dentro da lei. Somente o procedimento de acesso à justiça é que é mais facilitado, porque nós estamos num lugar onde as pessoas podem chegar a nós com mais facilidade. Como diz, aliás, o juiz responsável pelo nosso trabalho em parceria com a Fiocruz, o juiz André Brito, ele fala, é um ônibus. Então, as pessoas sobem no ônibus, sobem de chinelo, de bermuda, de camiseta. Elas estão ali mais confortáveis para dar as informações que nós precisamos e nós estamos mais próximos deles, então, para dar aquela prestação jurisdicional que elas vêm buscar. Exatamente. Então, quem tiver a curiosidade de ler, Ana Vilima me pediu para atentar, que em breve está publicado no website, então, a pesquisa. Dessas 29 categorias analíticas que a gente fez para olhar os processos e 37 categorias analíticas para as entrevistas, cada uma delas gerou uma análise. Então, tem muita informação realmente para ser estudada ou debatida, aprofundada, enfim, requestionada por demais pesquisadores. Então, dados que nos chamaram a atenção dos demandantes. 86% das demandas são formuladas por pessoas super jovens, né? Entre 18 e 37 anos. A grande maioria até os 25. Sim, o que parece confirmar aquela informação a que nós temos acesso quando vamos às pesquisas com pessoas trans, de que as pessoas trans não chegam a ter uma vida muito longeva e sofrem efetivamente violências que acabam terminando com a morte delas. Então, esse quadro, claro que isso precisa ser aprofundado, mas me parece que é um indício de que essas condições de vida muito curta são efetivamente uma realidade, pelo menos nas grandes cidades do país. Exatamente, é um debate que a gente traz no relatório. 70% do gênero requalificado é de mulheres trans, o que também nos chamou a atenção e a gente teceu uma breve especulação, discussão no contexto do relatório. Porque muita coisa a gente tem que aprofundar depois, a pesquisa não traz resultados definitivos sobre tudo, mas no tocante a esse aspecto da maioria, 70% são mulheres trans, isso é muito interessante, porque parece apontar que as mulheres trans, antes de requalificarem, elas sofrem mais agressão, mais violência, mais bullying, mais assédio, inclusive desde muito jovens, na escola, né? Inclusive nós temos um dos entrevistados que diz isso, né? E daí a busca para fazer a alteração, para realmente ter, vamos dizer assim, um novo documento de identidade. Exatamente. Não que isso seja empecilho de continuar a violência e as agressões. A gente vai ver ao final nas falas exatamente essa expectativa, né, de que o processo de requalificação possa garantir uma vida um pouco mais segura, né, com menos violência. Em relação à escolaridade, também nos chamou a atenção, porque a demanda cresce à medida que aumenta a escolaridade, né? Então, isso é interessante também. A autodescoberta, a gente foi aprofundando o processo interno aos poucos ao longo da entrevista, né? E a autodescoberta pareceu um processo muito solitário. 70% dos entrevistados, eles guardam segredo por 1 ou 2 anos, até contar para alguém. Em geral, a primeira pessoa é alguém ou da família ou um amigo.
mesmo depois que a pessoa decide fazer a requalificação, ela ainda hesita entre 1 e 2 anos para procurar um cartório ou procurar a justiça itinerante. É, mais de 50% tem dificuldade de emprego. A maioria dos entrevistados tem uma ocupação, mas metade relatou que foi demitido ou que foi obrigado a sustentar uma identidade na qual ela não se identifica para poder manter o emprego. E, inclusive, é muito interessante, desculpe eu te interromper, mas vale a gente observar, uma das pessoas entrevistadas, que é uma mulher trans, que é ativista no movimento LGBTQIA+, na verdade, relata uma coisa muito interessante, que a história das pessoas trans ou do movimento LGBTQIA+, no Brasil, desde a década de 70, evoluiu. Porque na década de 70, 80, as pessoas trans brigavam para poder se prostituir. Ou seja, esse dado é um dado que, aliás, só de falar, ele já me abala, porque é uma história de muito sofrimento. Então, ela relata, como nós vamos ver daqui a pouco, que havia naquele momento a necessidade de termos, das pessoas trans terem pelo menos uma carteirinha de uma associação para que a polícia nas ruas pudesse considerá-las aptas a se prostituírem. Né? Então, esse foi um dos dados talvez mais marcantes da nossa pesquisa. E nesse processo de autodescoberta e solitário, eles relatam sobre a relação com comunidades religiosas também. Né? Eles falam que a comunidade religiosa, muitas vezes, é uma comunidade que é a linha que separa o suicídio à vida. Né? Então, E muitos relatam o acolhimento relacionado a comunidades mais espíritas. E aí tem uma discussão interessante também, quem quiser aprofundar na leitura. Sobre violência especificamente, a primeira experiência de violência de uma pessoa trans em geral é na família ou na escola pública. Esse foi o relato. E aí os locais que são mais ameaçadores para uma pessoa trans entrar, né? A família, a rua, a escola pública, o hospital público, cartórios, delegacias e o DETRAN. E isso é muito interessante, porque nós temos uma decisão do nosso Supremo Tribunal Federal recente no sentido de que os cartórios de RCPN, Registro Civil de Pessoas Naturais, devem atender as pessoas trans para uma requalificação sem maiores problemas. Mas, ato contínuo, o CNJ baixa um provimento, na verdade, não garantindo a gratuidade dessa requalificação dos cartórios e, ao mesmo tempo, dizendo que devem comparecer o cartório junto com a pessoa trans que quer fazer a requalificação, devem comparecer os filhos dessa pessoa, o cônjuge dessa pessoa, os pais dessa pessoa, porque isso vai importar, na verdade, ou vai impactar nas respectivas certidões de nascimento e documentos, né? O que, na verdade, cria um obstáculo enorme. Então, as pessoas podem se perguntar, mas por que que as pessoas não vão diretamente aos RCPN, não vão por causa disso, porque, na verdade, às vezes, com o intuito de facilitar, acabam se criando outros obstáculos. Exatamente. E em relação a como a pessoa soube do serviço, né, e chegou no ônibus, 84% das pessoas vieram por indicação da própria Fiocruz. Então, a gente faz uma análise também do sucesso que pode ser a parceria entre o judiciário e organizações, instituições da sociedade civil, universidades, quando a promoção do serviço for para um público específico, para uma minoria vulnerável, enfim, tem essa discussão também. E, inclusive, a Fiocruz, na verdade, abriu essa porta para a justiça itinerante porque tem um serviço de atendimento médico especial para pessoas trans e não binárias. Então, essa ponte construída entre o serviço de infectologia da Fundação Oswaldo Cruz e o ônibus da justiça itinerante foi uma ponte muito sólida e tá se mostrando uma ponte muito importante nesse processo. Sobre a questão da busca do cartório, a grande maioria das pessoas que foi entrevistada não conhecia a possibilidade de fazer requalificação diretamente no cartório. Mas o curioso é que entre as pessoas que sabiam que poderia ser feita a requalificação,
qualificação no cartório. A escolha foi consciente pelo ônibus da Justiça Itinerante, porque eles ouviram entre pares que lá eles teriam um tratamento respeitoso do início até o fim. E no cartório, não necessariamente, eles seriam respeitados. Muito pelo contrário, eles têm um pouco de medo de procurar o cartório. Então, é interessante observar que a Justiça Itinerante, que surge como um serviço para prestar atendimento a um local onde geograficamente aquele serviço judiciário não existe, ela passa a ser procurada não por ser a única opção, mas por ser considerada a melhor opção comparada com os outros serviços oficiais existentes. Então, isso é algo curioso. E o que se destaca sobre o motivo da preferência da Justiça Itinerante é a celeridade, a gratuidade, mas especialmente a identificação afetiva, que o atendimento é feito por uma mulher trans também, então a porta de entrada é por alguém com quem o demandante se identifica e se sente seguro, e eles relatam terem sido respeitados do início ao fim do processo. Então, as expressões ao final sobre como foi o atendimento são bem interessantes. Isso. E a gente já vai se encaminhando para... Então, a gente faz aqui um jogral, né? Para desfecho. Uma você lê outra. Ah, pode ser. Então, o que muda na sua vida a partir de agora? A partir de agora, espero, acima de tudo, respeito, que eu tenha portas abertas para um emprego. Ter mais respaldo legal e evitar violência. Oportunidade profissional e respeito. Ter a documentação correta é um alívio. Uma bênção. Com o documento trocado, fico mais tranquila. Que eu seja mais aceita nos lugares, com cortesia e educação. Não ser mais tratada no gênero masculino. Sinceramente, não muita coisa, mas respeito. Eu também pretendo me casar. Primeiro, acabar com a disforia. Posso agora acabar com os meus medos, né? Então, esse processo de requalificação, realmente, a gente vai... ver agora num vídeo documental que nós fizemos, exatamente como suporte desse nosso material pesquisa do primeiro relatório do NUPEPAG. Então, deixa a recomendação para o canal, faz vídeo? Pode, deixa depois. Cleiton, nós nos conhecemos via Instagram por uma postagem que ele tinha feito, onde eu fui tirar um sarrinho dele. E essa daqui é a Ali, o fruto desse relacionamento de 2 anos que nós temos já. Não é, meu amor? Quando as pessoas perguntam assim, mas por que que você trocou seu nome? Gente, eu troquei porque eu não sou inclusa na sociedade como uma mulher. Se eu tenho um documento que não me pertence, ou no caso, um nome que tá no documento que não me pertence. Então, assim... a gente tem que ficar explicando, gente, por quê? O judiciário não está acostumado a fazer pesquisa. E hoje o judiciário já tem um orçamento próprio. De modo que para que ele expanda os seus serviços em favor da sociedade civil, ele tem que saber como ele vai expandir. Para a gente saber... quantas pessoas trans não vêm ainda ao judiciário somente fazendo pesquisa? Pesquisa científica. Peraí, como é que se faz pesquisa científica? Indo a campo. Se identificou ali na Fiocruz um atendimento muito grande de demandas para requalificação de nome e gênero. Então, a partir disso, veio a ideia da pesquisa. O mapeamento, ele tem 2 eixos, né? O primeiro é entender o aspecto processual. Num segundo momento, a gente trouxe uma abordagem mais humana, de olhar para essas pessoas que são
números, em processos e entender quais as histórias estão de trás dessas pessoas. Então, até ela chegar ali e se tornar um número em processo, qual foi a jornada, a trajetória que ela atravessou e o que, que esse processo significa na vida dessa pessoa a partir dali. Quando eu consegui a minha certidão, eu consegui respirar um novo ar. Porque dá um ar de esperança de que você vai ser tratado como um homem. Depois que você consegue uma identificação que está no masculino. Mesmo não tendo meu RG em mãos, a minha certidão era a garantia de que eu ia conseguir mudar todos os meus documentos. Entendeu? É a garantia de que eu ia conseguir, pelo menos, ser respeitado em algum edifício desse. E toda vez que eu olho para a minha certidão, eu fico feliz porque hoje em dia é possível fazer isso. Se eu tivesse tentado fazer isso uns 20 anos atrás, eu acho que eu não tinha conseguido, tinha até morrido nesse processo, pra ser bem sincero. Já passei por constrangimento em mercado, de eu ter que cortar o cabelo, de eu ter que trabalhar como menino, entendeu? A gente não tem oportunidade. Da família por parte de mãe, eu não tive apoio nenhum. Da família por parte de pai, eu vou botar uns 2, 3 que me aceitaram até hoje. Então, não tem apoio familiar, no caso. Alguns cartórios você tem que ser... Ter cirurgia para poder trocar seus documentos. Troca de gênero. Que é uma coisa que não existe mais, que não poderia. E pra gente que não tem tanto, que não tem tanto dinheiro, é difícil pra gente poder estar fazendo a troca de gênero. E eu também não, acho que eu nem queria. Acho que eu sou feliz assim. Eu só preciso ser mais incluso na sociedade, em trabalhos, em tudo que for incluso, porque eu também acho que eu tenho o direito de ser feliz, ter um trabalho, ter um carro, uma casa, enfim, uma família. E uma família também, porque é muito difícil, é muito preconceito. Maiores maravilhosidades é eu, uma pessoa trans, estar nesse serviço, né? Eu acho que eles ficam mais empoderados, eles ficam com mais ânimo. Então isso facilita bastante e até humaniza também a questão de espaço, território. Quando a gente veio para cá, a Bianca veio com a demanda da redesignação de nome e gênero, porque a Fiocruz ela tem um programa de atendimento para pessoas trans e para o público LGBTQIA+. Então a gente desenvolveu com a Fiocruz um procedimento onde eles encaminham o protocolo, que seria o número de identificação desse paciente dentro da Fiocruz. E a partir daí ela deixa toda a documentação conosco, que é muito simples, é só a identidade, CPF, certidão de nascimento ou casamento e o comprovante de residência. A gente não é criado para aprender que existe o não binário. Para mim, existe homem e mulher. Então, quando eu pensei, bom, não me reconheço como mulher, vou trocar para homem, né? É o que mais fazia sentido na minha cabeça. Só que aí, quando eu conheci não binários, e aí fui pesquisando, fui seguindo pessoas no Instagram, TikTok, não sei o quê, fez muito mais sentido para mim do que trocar para masculino. E aí que eu comecei a me entender melhor. Eu sempre me senti que desconfortável com a minha situação. Como quando você usa um sapato apertado, mas você não está entendendo direito o que está acontecendo. Foi só nos últimos anos que começou a discussão maior sobre isso, que eu fui tendo consciência da minha situação. No começo eu tinha muito medo, porque de certa forma eu vou estar apagando uma pessoa que eu fui por muitos anos, que é o meu nome de registro, tem um peso. Mas por outro lado eu fico feliz de finalmente estar oficialmente usando quem eu sou, de fato. É tipo você tirar um peso das costas. Eu me sinto mais livre. No momento que você se encontra e você encontra pessoas que também falam nessa mesma linguagem que você e que validam, igual aqui a Justiça Itinerária está fazendo, validam essa sua identidade,
você se identifica e fala, eu posso ser assim, é ok ser diferente. Nos anos 90, né, por conta da epidemia de HIV/AIDS, né, a gente sempre tem que tirar algo bom, né, das coisas ruins, né, e a epidemia de HIV/AIDS, ela evidenciou os direitos civis que não eram respeitados, né, da comunidade LGBTIA+. Né. Giovanna Baby, em 93, né, organiza o primeiro encontro nacional de travestis transexuais, de travestis, não se falava nem sequer a palavra transexual, né, era de travestis e liberados no Rio de Janeiro, né, ela é a matriarca, né, do movimento, e ela lança uma carteirinha de nome social, que acaba sendo reconhecida, né, extraoficialmente, óbvio, né, pelos policiais, né, para identificação das pessoas na rua. Na época a gente brigava, na realidade, pelo direito de poder se prostituir, de poder sair às ruas, né, com tranquilidade, usar o nome que era nome de guerra, nome de show. Só que tinha um problema na questão do HIV/AIDS, que as pessoas travestis, né, não procuravam os serviços públicos de saúde por conta do constrangimento, justamente de não serem respeitados. Então, só chegavam a procurar já quando já estavam num estágio já bem avançado da doença, o que só para ter uma morte digna, né, vamos dizer assim. Eu, mãe do Bento, um menino cis, eu sonhava com o que para ele? Eu sonhava com uma boa faculdade, um bom emprego, um bom casamento. Ele tinha uma expectativa de vida de 75 anos. Eu, mãe da Ágata, uma menina trans, ainda que branca com muitos privilégios, a expectativa dela é de 35. Eu tenho que sonhar que a minha filha não seja violentada. Eu tenho que sonhar que ela tenha direitos. Porque sonhar com casamento, sonhar com uma faculdade, sonhar com um bom emprego, não me cabe nesse momento. Na sociedade que a gente vive, não me cabe. Eu não posso sonhar com isso. Eu tenho que sonhar que toda vez que ela saia pela porta, ela volte. A gente acaba tendo uma troca de experiência agora muito grande com a galera trans, principalmente homens trans que estão tentando engravidar e aí me chamam no direct. Ah, você tava usando hormônio, como é que foi? Eu quero engravidar, mas não sei o que eu faço por causa do hormônio. Então, depois que a gente teve essa visibilidade na internet, a gente está tendo muita troca de informação com a galera. Existe, né, já de um tempo para cá, uma evolução nesse sentido da mudança de gênero. Para a medicina, como você vai transformar uma pessoa? Na verdade, não é transformar, porque existem várias situações em que você tem uma pessoa aprisionada dentro de um corpo, no qual aquele corpo não reflete o que é aquela pessoa. Eu acredito que isso ainda é uma questão médica. É um tabu falar isso, mas eu não estou falando que... É uma questão médica para você ter um apoio, até por uma questão de segurança jurídica, porque você está mudando uma pessoa, né? Você está passando por cima de um registro. O registro civil de uma pessoa tem um predicado, né? O maior dos predicados que é da veracidade, né? Da presunção de veracidade. As pesquisas que a gente fez para fazer a sentença, os pesquisadores falam que essa coisa do gênero, na verdade, é de cada um. E ele é fluido. Então, uma pessoa ela pode chegar, ela ser uma mulher trans, depois ela não querer mais ser e retornar. E eu, assim, a justiça tem que aceitar isso também. Não é uma questão de bagunça. Mas, assim, a identificação civil ela é baseada num número, que é a identidade CPF, basicamente. Esse número não altera. Então, se ela trocou o nome, o prenome dela, se ela trocou o gênero, isso não importa muito. Até porque, assim, já tem países que até consideram que nem o gênero vai vir mais nos documentos, porque não tem mais necessidade. Então, sim, o negócio é a pessoa se sentir bem e seguir em frente. Eu trabalho no hospital militar, sofri muito preconceito, sofro muito preconceito. E hoje isso pra mim é uma conquista que eu não tenho explicação, não tenho o que dizer. E beijo pra vocês, a mãe tá estourada. Esquece, filho.
a pessoa vem para fazer a redesignação e ela vê que a partir dali ela pode pleitear outros direitos. Existam famílias transexuais, principalmente transexuais com filhos biológicos. Exatamente. Então a sociedade ela não está preparada para isso. A transexualidade ela não é prostituição como as pessoas veem, e sim família, como a gente, que existem muitas outras. Eu queria muito que esses serviços, eles só não estivessem aqui na justiça itinerante, né? Que ele fosse adiante, que ele estivesse em todos os cartórios, que ele chegasse naquelas pessoas no interior da cidade, que essas pessoas não tivessem essa dificuldade, né, com inúmeras transfobias dentro desse serviço judiciário que está espalhado aí pelo Brasil. Quanto mais o magistrado conhece do mundo, melhor magistrado ele será. Não basta a esses juízes e juízas somente estudar o mundo do ordenamento jurídico. É preciso que ele amplie seu conhecimento no tocante a efetivamente sentir as dores. Isso você só consegue fazendo interface com a sociedade civil, se encontrando com os membros da sociedade civil. Isso, para mim, é absolutamente fundamental para que o judiciário tenha sustentabilidade nos anos que virão. E para que a gente continue a poder dizer que a gente trabalha, na verdade, para fazer justiça. Obrigada, obrigada, obrigada. Desculpem, o filme realmente está ruim por causa da internet. A gente tem uma conexão muito ruim com a internet e eu me desculpo, inclusive, com o professor Brian Garth, mas me comprometo a mandar, nós vamos mandar enviar o vídeo para o professor para ele ver melhor, porque realmente a instabilidade da internet piora muito a apresentação. E, para finalizar, a gente fez algumas recomendações que são justamente a pauta da pesquisa. Como é que a gente pode melhorar, grosso modo, o acesso à justiça? Então, em primeiro lugar, né, a gente faz aqui um novo jogral, cursos de iniciação para novos juízes e servidores com essa pauta específica. Apresentação de vídeos e filmes para discussões e debates entre magistrados. A convocação de juízes para participar dessas ações coletivas que a gente tem trabalhado muito com a Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro. E o encaminhamento dos dados de pesquisa para o Poder Legislativo, visando a confecção de leis que garantam melhor direitos das pessoas transexuais. Ou seja, a gente ainda não tem uma lei. Quando a gente tiver, eu acho que isso melhora muito. Debates públicos com várias instâncias, instituições públicas e organizações da sociedade civil. E a divulgação ampla da pesquisa nas redes e mídias sociais. A discussão com a imprensa pode ser promovida pelos magistrados e pelo Poder Judiciário. Divulgação da pesquisa em reuniões menores, em escolas municipais e estaduais,
com as polícias, principalmente, nos hospitais públicos e principalmente com os cartórios do RCPN, através de convites para debates. E o incentivo à produção audiovisual pedagógica para o afastamento de preconceitos. Então é isso. Muito obrigada pela atenção. Obrigada. O nosso próximo núcleo, que é o Núcleo de Pesquisa em Métodos Alternativos em Solução de Conflitos, que é composto pelo desembargador César Felipe Cury e pelo professor doutor Nilton César da Silva Flores. Tem um pendrive aqui, será de alguém? Obrigado. Bom, gente, bom dia. Queria cumprimentar todos aqui na pessoa da desembargadora Cristina Gaulha, né, nossa diretora-geral. E, antes do mais, queria parabenizar aí ao núcleo do PEPAS pelo trabalho maravilhoso, doutora Rafaela. Que coisa sensacional, hein? Fiquei encantado pelo conteúdo, que é uma coisa assim, sempre surpreendente, né? Surpreendente, como a gente desconhece hoje as diferenças sociais, né, Gaúcho? A gente vive passa 80% do tempo num ambiente de trabalho, a gente acaba adotando um padrão de comportamento, um desse ethos próprio de um ambiente de trabalho. Acho que era isso que a Gaúcho quis dizer, quando o magistrado precisa voltar para a sociedade, né? E a sociedade hiperdiferenciada, né? Essa sociedade hiperplural, extremamente complexa. A gente não consegue ter contato com todas as realidades e portanto, a gente não sabe, a professora Rafaela falou muito bem ali, a gente não sabe a história de vida antes de se tornar um número de processo, né? Isso é fantástico, porque a gente vai alimentar sempre a ideia, a gente vai sempre ficar com a ideia de uma burocracia, porque é com a burocracia que a gente trabalha. Né? O juiz, o advogado, eles são profissionais do conceito jurídico e não da realidade. A gente lida com dispositivos legais, normas legais, genéricas, abstratas. E por mais que a gente faça um exercício de aproximação para o dado da realidade, que é um fragmento de um contexto, né? A gente não consegue chegar lá. Quando consegue chegar, não tem a noção do que é. Eu me considero um sujeito mais ou menos bem informado, mas não é a realidade que eu conheço. Quando eu era juiz da violência doméstica, vou fazer só esse introito aqui, porque eu fiquei muito impressionado com essa apresentação de vocês. Quando eu era juiz da violência doméstica em Niterói, em 2006, eu recebi um casal transgênero. Transgênero homem e um transgênero mulher. E eu sentia de grande dificuldade que eles tinham, porque era muito difícil. Eles queriam, na verdade, uma consulta. Surgiu numa lesão corporal, foi para a violência doméstica, nós tínhamos um trabalho terrível. Sabe por quê, Gaúcho? Por causa da competência. Esses caras não conseguiam ser atendidos. Foram para o Juizado Especial Criminal, foram para o Juizado da Violência Doméstica Familiar contra a Mulher, foram para uma vara criminal comum. Os caras estavam pulando. Por aí, onde a gente vai parar? Aí eu lembro que eu marquei uma reunião, a promotora era a Jaqueline Eljaic, a Paula Campelo, aí nós fizemos uma reunião e
questão, não tinha questão jurídica, entendeu? Não tinha questão jurídica. Tinha outras questões. Né? Nessa época, a gente tinha um grupo de reflexão para homens envolvidos em episódios de violência. E aí foi lá que a gente conseguiu encaminhamento através de uma série de ações, e no final eles voltaram lá, já resolvido com a questão, e eu fiquei satisfeito com o resultado. Mas, enfim, deixa eu... Estou me recompondo aqui, já porque eu fiquei muito sensibilizado. Olha, vocês não esperem nada parecido com da nossa apresentação, com esse show aí, que vai fantástico. Na verdade, nossa proposta aqui é mais prosaica, assim, mas cumprimentar meu mestre aqui, professor Newton César Flores, que é o cabeça desse negócio, né? O cara que coordena o projeto, enfim, que estrutura, que pensa o projeto. Enfim, a gente tem um projeto de longo prazo. Na verdade, essa queria dizer para vocês aqui, Gáulia, se você me permite aqui ser um pouquinho mais extenso, esse projeto ele veio muito a calhar, muito, extremamente oportuno, porque aqui na Escola da Magistratura, que é uma escola de excelência, e através do núcleo de pesquisa, a gente consegue integrar um dado que estava faltando num macro projeto que a gente desenhou para o sistema, nosso sistema judiciário aqui. Então, vejam, a gente tem um padrão de trabalho, nosso material de trabalho é o direito positivo, então, direito material, direito processual, e com isso que a gente... Essas são as nossas ferramentas, né? A gente tem visto que isso não está dando certo, pelo menos não é suficiente, né? A gente precisa de outro material. Então, a gente precisa pensar, pô, como é que a gente vai fazer isso? Né? Como é que a gente vai oferecer, ampliar esse sentido de justiça? Ou será que a justiça é só isso mesmo? Será que a gente está com uma visão errada? E essas outras questões elas devem ficar fora do tribunal? O tribunal não deve cuidar disso? Né? O tribunal é mesmo para julgar litígio e pacificar o litígio, como dizia Carmelucci? Olha, faz uma tábula rasa. Direito precisa ser preservado. Não importa o que está passando no cidadão. Se tiver problema, ele procura outra instância. Então, a gente ficou nesse embate. A gente tem algumas novidades, né? Alguns sistemas novos, sistema multiportas, né? Tribunal multiportas, tem, enfim, pluralismo jurídico e tal. E a gente foi desenhando uma ideia, né? que fosse mais apropriada para a gente aqui. Qual é a ideia, então? A ideia do pluralismo jurídico. E a ideia do sistema multiportas. Isso é antes do Código de Processo Civil. Com o Código de Processo Civil novo e a lei de mediação, a gente entendeu que esse sistema, de fato, se implementou, se institucionalizou. Porque quando o Código de Processo diz que a primazia é da solução consensual e pré-processual, o que ele está dizendo é que o sistema processual e do direito material é um sistema. Mas ele tem que dialogar com os outros sistemas. Ele não é exclusivo. Então, nós precisamos implementar essa relação intersistêmica, né, do sistema litigioso processual de direito material com os demais sistemas. E os demais sistemas são... A gente adentra para o sistema do pluralismo jurídico. Né, e dentro desse pluralismo jurídico, a gente vai encontrar um método que seja mais adequado para tratar cada tipo de conflito. Então, é a inversão metodológica. A gente parte do conflito para encontrar o método. E não temos um método pronto esperando o conflito chegar, qualquer que seja. Então, essa era a proposta inicial. Mas como é que a gente vai trabalhar? A gente precisa conhecer essa realidade. O primeiro diagnóstico é saber se o juiz lida bem com isso. Né? Será que o juiz tem essa mesma compreensão? Será que o juiz concorda com essa ideia? Porque os juízes têm autonomia para trabalhar. Será que essa é uma ideia válida de propor e discutir? Será que isso, no final das contas, isso humaniza a relação? Humaniza a relação é uma expressão gasta, mas assim, será que o juiz vai entender que ele não precisa julgar o processo se houver um outro mecanismo que seja melhor para os interessados? Então, é com base nisso que a gente fez um projeto. Primeiro, a gente precisa começar. Então, vamos começar pela institucionalidade. Né? A gente tem o Código de Processo Civil, tem pelo menos dois dispositivos que são centrais. Ó, antes de instaurar o litígio, antes da citação, a gente faz uma derivação intersistêmica.
sai do sistema litigioso, vai para o sistema consensual. Então, primeiro ato do processo. Nas ações em geral e naquelas ações que são típicas de autocompositividade, que são as ações relacionais, família, que eu chamo de relacional, porque é qualquer tipo de relação familiar, né? Então, está lá no artigo 334, no artigo 693. Então, esse é um bom ponto de partida. Vamos conhecer, vamos saber o que o juiz está achando dessa... Se o juiz tem essa percepção, o que ele pensa sobre isso, né, Newton? A gente pensou exatamente isso. E nós fizemos, nós elaboramos uma pesquisa, né, e distribuímos internamente para os juízes de primeiro e segundo grau aqui do nosso tribunal. E as respostas foram muito interessantes. Quer dizer, nós perguntamos, primeiro, se ele reconhece isso como um dado de uma realidade concreta, ou seja, não apenas como... Você acha que o artigo 334 e o artigo 693, ou seja, significam uma derivação para o sistema preferencial, que é o consensual? Você reconhece isso? Você faz isso? 20% dos juízes responderam que sim. 20%. Eu acho pouco. Porque o sistema é claro, ele diz lá no artigo 334, a parte tem direito à solução integral do mérito, do conflito. E essa solução integral é preferencialmente consensual. E antes do processo. O processo, às vezes, é um instrumento perverso. É quando não tem mais jeito. Ele antagoniza, ele exponencia os antagonismos, a competitividade, a estratégia. Então, é uma outra vibe, né? O sujeito fica ali numa outra articulação. E eu fiquei assim... surpreso, porque não era por se ele pratica, se ele incentiva, se ele estimula como código, se ele reconhece isso como 20%. Porque mostra que 80% dos nossos juízes estão dentro daquele outro conceito tradicional, né? Aquele conceito tradicional que é o conceito do litígio, do julgamento, do conceito carnelutiano, pacificar o litígio a qualquer preço. Então, isso foi uma constatação. Nós fizemos essa constatação, né, Flores? Inclusive, tem uma relação com o que a desembargadora Gáulia comentou na sua fala, na fala de Vossa Excelência, em que há uma dificuldade de interlocução do pesquisador com o magistrado de um modo geral. Então, o que, que nós percebemos? Que um alto índice, né, em torno de 70% do magistrado não respondeu ao formulário. Então, isso já compromete o dado estatístico sob perspectiva quantitativa. E desse universo de 30% que respondeu, entra nesse parâmetro que o desembargador César Cury mencionou. Então, nós tivemos alguns entendendo, 21% entendendo que não era pertinente a aplicação do 334, mas e uma parcela... significativa, entendendo que era pertinente e aplicou. E aí depois vai ter uma outra subdivisão. Mas o que, que chamou a atenção? Esse distanciamento de uma informação que é importante como instrumental para o exercício da jurisdição. Uhum. Porque é impressionante quando a gente olha o vídeo, eu não conhecia esse vídeo que foi apresentado anteriormente, a gente se depara com uma realidade que não é muitas das vezes a nossa realidade. Mas o julgador ele é obrigado a se deparar com situações cotidianas no exercício da jurisdição, onde ele vai julgar questões em que não, às vezes não são na realidade dele. Claro que ele está... E aí o pragmatismo do magistrado vai se debruçar sobre o que está nos autos e o que diz a lei para julgar. Mas quando a senhora fala que isso... E foi falado ali que não é somente número, que a gente tem que ter a percepção mais humanista... É o que a sociedade espera, né, desse exercício de jurisdição, para que não haja, né, um descompasso entre o que está proposto e o que efetivamente de fato acontece. Uhum. Que eu venho dizendo que é um distanciamento entre os dispositivos constitucionais e a aplicação desses dispositivos constitucionais.
Isso ficou muito evidente nessa, no resultado das pesquisas, que a gente optou, o grupo optou por fazer um artigo, e aí nesse artigo está, os dados estão elencados discriminando cada uma dessas nuances que ocorreram em termos percentuais. Por exemplo, 48% dos magistrados que responderam fazem a audiência do próprio juízo e encontraram de 20% a 50% de resposta positiva. E somente 4% que atribuiu um índice de acordo, né, de resposta positiva para essa proposição conciliatória, entre 50% e 80%. De qualquer maneira, num país onde a gente tem processos que duram duas décadas, quando a gente apresenta, mesmo que simbolicamente números pequenos, 4%, no universo gigantesco de processos judiciais, isso já tem um impacto significativo na solução de conflitos, e é uma solução de conflitos diferenciada, porque muitas das vezes a parte tem a sentença prolatada, favorável ou desfavorável, mas ela não vai se conformar. Então, você tem uma perpetuação do litígio. Quando você consegue encontrar, numa fase conciliatória ou de mediação, uma solução, essa solução ela é perene e ela evita que haja uma série de outros, né, perninhas processuais ali, né, recursos e demandas que vão onerando o Poder Judiciário e a própria sociedade, porque são a sociedade que acaba pagando todo esse custo. Então, além da questão do resultado processual, nós temos um resultado econômico, né, um resultado que pode se dizer também econômico e social, por conta dessa, desse encurtamento das soluções desses conflitos. Agora, também foi relatado na pesquisa dificuldades, por exemplo, operacionais, falta de funcionários na coordenação dessas conciliações e mediações, até falta de espaço apropriado. Algumas foram feitas, 40% dessas sessões foram realizadas no SEJUSC e não no juízo. De qualquer modo, houve essas sugestões por parte de alguns dos magistrados, que também foi muito pequena. A gente abriu um campo para sugestão e a gente também percebeu um certo distanciamento. É quase que como se fosse ali, eu venho de uma origem militar, como se você não quisesse reportar, muitas das vezes, um determinado fato. Não sei exatamente o porquê, tá? Não ficou claro na pesquisa do porquê não se reportou, mas poucas pessoas, talvez por um vínculo, talvez pensem que hajam, se eu colocar isso, vai ser interpretado de tal maneira, não faz sentido, por exemplo, para quem está olhando a pesquisa, e muitas das vezes a gente é surpreendido com os resultados da pesquisa, e essa é a finalidade, né? A gente tem que ser imparcial, muitas vezes a gente tem um objetivo, a gente acha que o resultado vai para um determinado caminho e ele nos surpreende. Essa surpresa ela é sempre muito importante. Como diz o Bachelard, o espírito científico ele tem que ser comprovado com dados e, obviamente, que é referendado por esses dados. E nem sempre eles estão em sintonia com o que o pesquisador pensa que é. E exatamente essa responsabilidade ética ela é fundamental para o resultado da pesquisa. E reforçando também o que a desembargadora Gáulia colocou, essa pesquisa não é minha, não é do desembargador César, não é da doutora Viveiros, não é da desembargadora Gáulia. Essa pesquisa ela visa instrumentalizar o próprio Poder Judiciário para ter melhor celeridade e melhor amparo legal nessas decisões. Então, quando a gente traz dados que vão robustecer as informações, e, obviamente que isso não é vinculativo, obviamente que isso é apenas uma sinalização para a gente conhecer melhor o nosso tribunal, o nosso jurisdicionado, mas de forma nenhuma isso é vinculativo, até porque a gente ainda está construindo uma cultura, como a excelência falou, de
iniciação científica, a gente pode dizer que é uma iniciação científica, porque não há tradição ainda, mas não se quer ocupar espaço decisório do juiz. Obviamente que o juiz ainda mantém, o poder absoluto na decisão, na prolatação da sua sentença. Mas visa complementar, né? Dar mais um elemento para que ele possa, como foi falado no filme, um magistrado, não sei se foi o Vitor ou se foi outro magistrado, que falou, acho que foi o doutor Vitor, falou, não, é uma questão médica. Então, nós não somos médicos. Então, nós podemos, sim, nos amparar num determinado laudo, o juiz vai solicitar muitas vezes a perícia, para poder entender. Então, aqui é como se fosse, entre aspas, aqui, uma visão diferenciada quantitativa e qualitativa para robustecer essa decisão da melhor forma possível, que o magistrado tenha melhores instrumentos. Acho que era esse o complemento que eu queria fazer. Então, a pesquisa foi muito, muito esclarecedora para a gente. Ela mostrou, a gente consegue interpretar os dados. Primeiro, ela nos trouxe muitas informações para complementar a política interna do tribunal. Então, o tribunal ele desenvolve ações políticas, né, internas, estratégias de trabalho. Então, isso deu bastante subsídio para a gente. A primeira conclusão que a gente chega é a falta de conhecimento. O juiz não tem as informações necessárias para ele fazer um juízo de valor. Não tem. A pesquisa mostra isso muito claramente. E, a partir desse déficit de informação, o juiz não, a segunda conclusão, ele não traça programas de ação. Ele trabalha com o que aparece na frente. Praticamente nenhum juiz usa dos instrumentos processuais. Atos concertados, atos de cooperação, gestão processual compartilhada, nenhum. Então, não usa. Né? Também ele não explora o potencial que os seus auxiliares podem oferecer. Por exemplo, o facilitador, o mediador de conflitos, ele é um profissional que tem as técnicas da comunicação justamente para poder fazer a aproximação em torno de objetivos em comum. Tanto, isso vale tanto para o direito material, mas também vale para o procedimento. Por que uma ação coordenada não pode envolver, por exemplo, o primeiro secretário do juiz e o mediador, para que, se não obtiver um acordo total, se saia da audiência de mediação com o processo organizado, calendarizado, negociado entre as partes? Esse é o papel dele. Então, a gente pretende introduzir alguma metodologia de trabalho que é praticada em outros países e com muito sucesso. Eu lembro que eu estava conversando com um colega que é juiz estrangeiro, né, juiz em outro país. Ele falou assim, mas tem alguma coisa errada aí, a organização do seu processo é só no final? Falei, a gente lá organiza antes. Primeiro ato não é com o juiz, é com o administrador do processo. A gente tem um administrativo do processo, é o cara que coordena os atos administrativos, isso não é com o juiz. Uma citação, intimação, chamada de testemunha, data. Isso, o juiz é muito importante para isso. Então, a gente planeja todo o processo. Ó, chega o advogado lá, já vem os dois. Quando não vem, a gente chama o outro, marca uma reunião. Olha, temos um processo. E aí são dois caminhos subsequentes. Primeiro, a tentativa de conciliação ali, de mediação. Ótimo, seguiu esse caminho. Não deu, ou não deu tudo, então, vamos organizar o processo. É um administrativo que faz. Então, o Código de Processo Civil ele permite isso. O juiz não usa essa, ele não explora as técnicas do processo. Ele usa só o standard. Com isso, evidentemente, que os casos não obtêm o rendimento possível. Né? Os processos não obtêm o rendimento possível. A coisa fica presa. Hoje estava lendo, de manhã estava fazendo uma consulta no, no,
no Justiça em Números do CNJ, o tempo de processo de conhecimento nosso aqui é o maior, de primeira instância. A média é 5 anos. É muito grande, cara. É muito grande. Claro que nós temos aí, dentro dessa média, nós temos execuções fiscais, que é um troço tormentor, tem os processos criminais. Mas, assim, se a gente fatiar... E aí tem um paradoxo. O juiz civil ele trabalha mais nas execuções do que no processo de conhecimento. Quer dizer, depois da prestação da jurisdição, o sujeito tem que... Não dá. Bom, então a pesquisa foi muito iluminadora, embora o percentual de participação tenha sido muito baixo, né? Em torno de 30%, né? 30%. Mas as respostas foram esclarecedoras mais pelo que elas não disseram. Quer dizer, as respostas não mostraram o que a gente esperava que fosse encontrar. Até porque a gente pode cruzar com outros dados do tribunal, do NUPEMEC, e aí a gente, uma outra conclusão, e aí já é uma segunda fase, a gente vai concentrar somente na comarca da capital, em especial varas de família, porque ali a gente encontrou um alto índice de composição do litígio através da mediação e da conciliação. E aí a gente, com base nessa segunda fase, e aí com esses resultados, a gente consegue, e aí uma atuação mais intensa e presencial, obter desses núcleos resultados próximos a 100%, para a gente ter aí sim uma informação mais fidedigna e aí depois ampliar, retomar esse primeiro ponto para buscar, com base já no parâmetro das varas de família, algo mais concreto e que possa ser aplicado no todo, e aí de forma indutiva, né, e não mais dedutiva. A ideia é agora, partindo para o próximo passo, a gente vai fatiar isso, vai segmentar, vai tratar mais da área de família, que ela apresentou uma resposta bem melhor. Então, a área de família está mais bem posicionada, porque tem uma ligação mais estreita, né, com a autocomposição. Então, a gente tem um projeto aqui chamado Casas da Família. A ideia é a gente expandir isso, porque lá deu muito certo, a gente fez um laboratório, deu muito certo, 89%, 92% de autocomposição antes do processo, então foi muito bom. E a gente tá entusiasmado para poder replicar isso. Então, a ideia é que a porta de entrada de todas as questões familiares que estão em varas de família seja as casas da família, né? Essa seja a porta de acesso, que é uma abordagem transdisciplinar, e a gente vai fazer uma diagnose do conflito e tentar tratar da melhor forma possível com a nossa própria equipe, tanto mediadores, assistentes sociais, psicólogos e toda essa em contato com a rede. Então, a gente acha que isso funciona melhor, né, como modo de entrada, como primeiro tratamento. Então, a gente tem um projeto então de ação para o setor de família. Isso está estruturado, faz parte do planejamento estratégico do tribunal, e a próxima pesquisa que a gente está desenvolvendo vai entrar nisso aí para poder dar base mais real para a gente poder desenvolver as ações. A outra, que já é dividendo dessa pesquisa que a gente fez, é esse projeto que está sendo implementado. Eu levei o presidente do tribunal, o presidente gostou muito da ideia, que é estimular os juízes, a gente vai fazer uma cartilha, inclusive, para estimular os juízes a usarem mais essas técnicas de gestão, que seja mais articulado. E que, na verdade, são três cursos curtos, né, bem objetivos, é o mesmo curso para três atores fundamentais, que é o juiz, o primeiro secretário por ele destacado, e o mediador, trabalho coordenado. Então, a ideia é tratar o conflito e, subsequentemente, tratar o processo e tentar elaborar um plano de ação que envolva, aí, além do preparo do processo, eventualmente, concertação de atos entre juízes da mesma comarca, uma atribuição de competência, etc., e protocolos interinstitucionais, prefeitura, com grandes litigantes, etc. Mas que o juiz se aproprie dessa ideia e passe a trabalhar mais nessa posição, pelo menos no início,
de macrogestão e o seu primeiro secretário e o mediador fazendo o trabalho de microgestão do processo. Então, isso já é um resultado efetivo desse trabalho que a gente fez e vai estar no nosso relatório. A gente fez um relatório, vai apresentar, em breve vai divulgar isso e vai servir de material para os futuros debates. No relatório e no artigo que vai ser publicado. No artigo, é no artigo. Então, esse, como eu disse no início, eu aqui já vou me caminhando para finalizar, mas eu, como eu disse no início, eu penso o tribunal do ponto de vista de político, fora da função de julgar ações políticas, porque nós estamos na administração, a gente precisa de trabalhar com ações políticas. Então, a ação política, para poder ser implementada através de programas de ação, a gente precisa ter o conhecimento do que vai fazer, né? Traçar o plano. O que eu sentia muita falta, eu me socorria do Departamento de Documentação do Tribunal, de Dados do Tribunal, mas enfim, a gente conhece as limitações, e eu me sentia muita falta de pesquisa. Primeiro porque eu tinha pouco contato com pesquisa, quase nenhum. Fiz pesquisa lá no mestrado e tal, mas não era uma coisa que eu me envolvesse muito. Sabe quando eu estive lá em Colômbia, porque eu fui assistir a aula do professor Bryant Gart, eu passei por uma sala e ele estava dando aula. Eu falei, não é possível. Não é possível, estava dando aula. Aí entrei de fininho, pedi licença, entrei e sentei lá no fundo. Ele estava dando aula sobre o projeto de Florença. Eu fui perguntar a ele no final, mas o projeto ainda está aí. Tá, nós estamos dando continuidade até hoje. O projeto vai se desenvolvendo. O projeto vai se desenvolvendo. Não, professor Brett Gard, pleased to meet you. Então, a ideia, depois eu conversei com ele, e ele me disse o seguinte, olha, o ideal é que nós façamos uma pesquisa antes, durante e depois. Mas isso é uma tradição nossa. Então, eu sentia muita falta de pesquisa aqui no nosso tribunal. E a Emerge vem suprir esse espaço em branco. Isso, o Flores falou, isso vai se tornar uma cultura, é uma iniciação científica, mas vai se tornar uma cultura. Daqui a pouco isso vai ser comum para a gente aqui. Né? A gente não vai parar demais, tanto para o consumo interno quanto para o consumo externo. Né, Adriana? Acho que isso vai se tornar uma coisa normal para a gente. A gente vai passar a trabalhar baseado em pesquisa, em evidências produzidas por pesquisa. E isso... essa primeira pesquisa e as subsequentes que a gente vai fazer, que eu espero que a gente faça, entram nesse plano político de ação do tribunal, na parte que eu estou coordenando, para que isso fique materializado ali. Qualquer um que chegar ali vai ver o que está sendo feito e por quê. Justamente para dar essa transparência, para dar esse sentido de continuidade, para não ficar no personalismo, ah, eu penso assim, eu acho, eu vou fazer da minha cabeça e tal, que isso não funciona, tende a não funcionar. Então, a ideia é essa, quer dizer, basear todas as nossas ações, todos os processos que a gente faz, tem processo administrativo, passa por todas as etapas. Então, a próxima agora é justamente focar mais a área de família com esse projeto, e focar os juízes cíveis com esse outro, fazendo essa... E a pesquisa, nesse sentido, é... veio a calhar, né? Eu só queria agradecer as duas estagiárias da Emerge, a Luísa de Faria e a Laura Lagrota, pela é que pega um pesado, excelente, né? Contribuição que vem dando. Parabéns. Ao núcleo. Obrigado. Obrigada, desembargador César. Obrigada, professor Milton. Agora eu gostaria de chamar as pesquisadoras do NUPEGRE, Núcleo de Pesquisa em Gênero, Raça e Etnia, a doutora Adriana Ramos de Mello e a doutora Lívia. A doutora Adriana é doutora em Direito Público e Filosofia Jurídico-Política pela Universidade Autônoma de Barcelona e é a juíza titular do primeiro Juizado de Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher do Rio de Janeiro. A doutora Lívia, doutora em Direito pela Universidade Federal do Rio de Janeiro e professora do Instituto de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio de Janeiro.
O título da pesquisa é O Impacto da Pandemia nos Casos de Violência Doméstica Familiar contra a Mulher e o Acesso à Justiça, um estudo qualitativo para identificar as barreiras e aprimorar a resposta do Poder Judiciário. Eu só gostaria de deixar registrado aqui que todos os relatórios das pesquisas, posteriormente, eles vão ser publicados no site da Emerge. Vai estar disponibilizado para quem quiser pesquisar, vai ter o acesso remoto ali. E, no futuro, a gente vai fazer impresso. Bom dia. Todas as pessoas que estão aqui, estão nos assistindo. Gostaria de cumprimentar especialmente a desembargadora Cristina Tereza Gaulia pela iniciativa desse segundo encontro de integração dos núcleos de pesquisa do Observatório. Cumprimentar também a doutora Rafaela, que fez uma belíssima exposição aqui. Eu fiquei encantada com a pesquisa. Desembargadora Cristina Gaulia, linda, emocionante, em alguns momentos ali segurei a emoção, o vídeo ficou espetacular, já tinha comentado desse vídeo, mas ver o resultado hoje, fiquei encantada, isso só demonstra que a Emerge realmente está no caminho certo da gente avançar, né, no âmbito das pesquisas. Também gostei muito da fala do desembargador Cury, que dirige de forma muito aguerrida, né, o nosso NUPEMEC aqui, também com belíssimas considerações, o professor Newton Flores, cumprimento também a colega Flávia Viveiros, que está aqui, nossa pesquisadora também, cumprimentando a Cristina, né, nossa coordenadora do nosso núcleo grande de pesquisa, não sei se o doutor Brian Gar, do nosso observatório, está presente, mas se ele... Eu gostaria de cumprimentá-lo também, né? O professor Brian Gard, é sempre uma emoção ouvi-lo, né? A gente fica muito feliz com a criação desse observatório, que tem o nome de uma pessoa, de um pesquisador, um professor tão relevante na área de acesso à justiça. Então, eu fiquei muito feliz de poder até ser a terceira aqui, né, Lívia, a expor, porque aí a gente já tem uma noção de como... Né, como foram as apresentações, né, doutor? Cumprimento o senhor também pela... Doutor? Então, pois é, não estava... Então, meus cumprimentos, seja muito bem-vindo à nossa casa, um prazer grande tê-lo aqui, viu? E cumprimento as nossas estagiárias que estão aqui, a Letícia... a Thalita, a Mariana, né? Então, vamos lá. Se eu não cumprimentei alguém aqui, sintam-se todos abraçados e abraçadas e cumprimentadas. Então, a nossa pesquisa é sobre mulheres, pandemia e violência, o impacto da pandemia da Covid no acesso à justiça e na política judiciária de enfrentamento à violência doméstica e familiar contra a mulher, né? Quando a gente vai ver os impactos da pandemia da COVID-19 para as mulheres, várias pesquisas apontam que a pandemia, ela, além de ter gênero, ela tem cor, né? Impactou de forma muito acentuada a vida das mulheres em todas as áreas. E a gente observou no início da pandemia uma redução, uma queda em torno de 30% dos dados, né, de violência doméstica, não apenas no Rio, mas no Brasil todo. Essa redução desses dados de registros policiais de violência doméstica foram observados também em outros países, como a China, países como a França, como a Espanha. Por óbvio que no início da pandemia, o confinamento, as regras de isolamento social, fizeram com que muitas mulheres não pudessem sair de casa para denunciar aquela violência. As delegacias fecharam, o próprio Poder Judiciário teve que se adaptar, varas que eram físicas, como a minha, porque eu atuo numa vara de violência doméstica, eram todos processos criminais físicos. Em 2, 3 meses, a vara teve que ser praticamente toda virtualizada, digitalizada, e se transformar em vara eletrônica. Não a minha, mas todo o estado do Rio, ouso dizer, quase todo o Brasil. Só que isso impactou as mulheres também,
porque a gente acha que as mulheres têm acesso à internet, que o computador para elas é fácil, que acessar um telefone celular é muito fácil, quando, na verdade, não é a realidade do Brasil, né? Então, isso tudo teve um impacto na redução dos dados. Como as delegacias, no início, fecharam, as mulheres não tinham como registrar ocorrência policial. Então, o que que a gente fez enquanto coordenação da violência doméstica? Nós começamos a fazer reuniões semanais com a rede de enfrentamento à violência doméstica do Estado do Rio. Essas reuniões eram presididas por magistradas, foram em torno de, nessa primeira fase aqui da pesquisa, 76 atas analisadas. Então, o nosso núcleo de pesquisa, a partir desse olhar desses dados, a partir desse olhar desse... de todo esse trabalho de articulação com a rede de enfrentamento à violência, passou a pesquisar e analisar essas atas e ver qual foi o impacto direto na vida das mulheres com a pandemia. E foi muito interessante, porque aí a gente foi descobrir que, na realidade, eu sentia, como juíza que sou também, uma redução drástica desses números, né? Eu não vi as mulheres pedindo proteção, então houve uma redução muito grande. Eu falei, não é possível que a violência diminuiu contra as mulheres. Né? A gente que trabalha com isso há muitos anos vê, não é questão de redução, e sim falta de acesso à justiça. Então, por isso a pesquisa tem essa conotação de verificar as dificuldades que as mulheres enfrentaram para acessar a justiça, né? Então, a pesquisa, ela traz essa realidade, mas ela também dá redução desses dados, mas um dado relevante nos chama a atenção, que é justamente sobre o aumento da violência letal, ou seja, das mortes das mulheres. Diminuiu a lesão corporal, diminuiu a ameaça em termos de registro, não que não tenha ocorrido, mas o índice de feminicídio ele aumenta em vários estados do Brasil. No Rio é uma coisa peculiar que diminuiu um pouquinho, mas estados como Roraima, Pará e outros estados, sobretudo da região norte e nordeste, a gente vê um aumento do feminicídio, que o feminicídio é um ciclo, né? É todo um percurso, ele começa com ameaça, ele começa com uma lesão leve, ele começa com uma discussão e termina com a morte dessa mulher que todos os dias a gente vê nos jornais e televisões, mortes de mulheres no Rio de Janeiro, sobretudo. Até pouco tempo atrás, até semana passada, nós já tínhamos tido no Rio mais de 21 mulheres mortas, vítimas de feminicídio, que essa cifra ainda não é totalmente real. A gente tem uma subnotificação, inclusive, do feminicídio por conta daquele cadastramento que é feito na polícia, porque, em primeiro lugar, a polícia notifica como homicídio qualificado. Só após uma investigação é que, então, se verifica que foi um feminicídio. Então, por essas questões, esses dados, eles ainda têm uma subnotificação, portanto, não são dados que a gente considera completamente reais, em que pese sejam dados oficiais. É o que a gente tem do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Tá? Então, a gente viu uma diminuição do número de medidas protetivas. Isso tudo, eu estou fazendo esse apanhado inicial, que Lívia vai complementar a parte da metodologia, mas a gente observou porque aí, nessas reuniões, que eram reuniões semanais, reuniões que eu ouso dizer para vocês, mais de 4-5 horas por semana com toda a rede, polícia, executivo, Ministério Público, Defensoria, Assistência Social, Psicologia e as magistradas, para ver por que as mulheres não acessavam a justiça. E cada instituição foi chamada a criar as suas alternativas e ferramentas para garantir o acesso à justiça pelas mulheres. Daí foram surgindo vários projetos, como o aplicativo Maria da Penha Virtual, que inclusive o tribunal ganhou recentemente uma premiação no CNJ, surgiu dessas reuniões e da parceria com a Universidade Federal do Rio de Janeiro, com estudantes de direito. Você vê como a juventude e a universidade é importante para nós aqui do Poder Judiciário. Então, vários projetos foram criados, como, por exemplo, 197, que é um telefone que as mulheres ligam para denunciar na delegacia e fazer o seu registro. Tá? Mas vários entraves foram observados. 197 não funcionava, a ligação caía, eu não tenho celular, eu não posso ligar. Então, meninas que sofreram estupro
violência sexual durante a pandemia, o ML estava fechado. Então, essa mãe teve que peregrinar com essa menina de 14. Casos assim gravíssimos de violência de gênero contra as mulheres, e a rede tendo que se adequar a uma pandemia, se adequar a uma nova realidade, e a nossa pesquisa se debruça sobre isso. A justificativa desses dados, dados que foram estudados pelas meninas, pelas estagiárias, carinhosamente chamo aqui de meninas, mas são pesquisadoras, né? A gente chama de meninas, porque elas tiveram que fazer toda essa análise de dados, só isso já daria... Analisar os dados por si só já daria uma bela pesquisa, imagina, são dados municipais, dados estaduais, federais e mundiais. Elas se debruçaram sobre os números e foi belíssimo ver o crescimento das pesquisadoras ao lerem esses dados e elas também se impactarem, porque quando a gente fala de gênero, a gente fala da nossa vida, a gente fala dos preconceitos e das dificuldades enquanto mulheres, enquanto estudantes, no campo da universidade, no campo público e no campo privado, onde as mulheres mais morrem no Brasil. A justificativa está aí, na redução desses dados e, de outro lado, no aumento do feminicídio. Isso, por si só, já é uma justificativa bastante relevante, cientificamente falando. E os entraves e os desafios para que essas instituições do sistema, sobretudo de justiça, criassem mecanismos para facilitar o acesso à justiça e, de outro lado, várias leituras importantes acadêmicas, as pesquisadoras fizeram, as estagiárias fizeram, lendo autoras como Lélia Gonzalez, Bell Hooks, Lélia Gonzalez, que traz aí a questão do racismo e do sexismo na cultura brasileira, com um belíssimo artigo, e aí é uma pesquisa feminista com uma metodologia da pergunta pela mulher, que grande parte é esquecida no campo acadêmico. A metodologia utilizada por Kathleen Bartlett sobre um artigo que diz é a primeira coisa que um acadêmico ou uma acadêmica tem que fazer ao pesquisar a mulher é a pergunta pela própria mulher, que geralmente é esquecida. Então, a metodologia é uma metodologia feminista, é uma metodologia decolonial, de outro lado, porque estudamos pesquisadoras que são nossas e autoras mulheres e negras, como Sueli Carneiro, Lélia Gonzalez, e outras tantas mulheres nossas da América Latina que estudam a nossa realidade, porque a gente tem uma mania muito de ainda ler nada contra os europeus, que eu também sou, foi meu doutorado foi na Espanha, então meu berço acadêmico é espanhol, mas eu acho que nós temos que fazer também essa ruptura em relação ao colonialismo no Brasil, e as nossas pesquisas têm que ser embasadas em autoras brasileiras e, sobretudo, mulheres. E a metodologia utilizada, portanto, é uma metodologia feminista, trazendo a mulher para a centralidade dessa pesquisa. Dito isso, eu passo para a Lívia falar especificamente sobre a questão metodológica e a gente fala para os entraves, para as dificuldades, os resultados e eventuais propostas que nós faremos ao final com essa publicação. Obrigada, Adriana. Bom dia a todos e todas. É um prazer estar aqui apresentando a sexta pesquisa. Sexta. E essa pesquisa, foi muito interessante pensar ela, porque a gente saiu um pouco dos processos e da fonte documental processual e analisamos essas atas das reuniões da COIN, que a Adriana já explicou. Acho que foi. Ah, que ótimo. Obrigada. Então... Acho que deu para ouvir, né? Boa tarde para quem está online. Boa tarde. Bom dia. Pronto. Agora deu pane. Bom dia a todas, todos e todes. Como a Adriana estava dizendo, a gente pesquisou as atas da COIN. É a primeira vez que a gente pesquisa fontes documentais que não sejam processos. Então, foi muito interessante porque, desde o início, a gente via muito uma problemática nos dados quantitativos que estavam sendo apresentados. E a gente começou a se questionar muito sobre quais fontes, né, que dados são esses quantitativos que não revelavam o que a gente via, por exemplo, na fala de assistentes sociais, psicólogas e pessoas que estão lidando diretamente com a mulher que chega aos serviços públicos em situação de violência. Então, se por um lado a gente tinha uma fala de que as tensões aumentaram muito durante a pandemia, a gente tinha dados oficiais dando conta da diminuição dos registros.
E a gente sabe que, obviamente, houve a contradição está justamente numa diminuição do acesso à justiça para essas mulheres. Então, a gente veio com essa hipótese de trabalho que era que a pandemia de Covid-19 atuou de modo duplo na vulneração de mulheres. Ela apresentou novos desafios e reforçou antigos obstáculos no acesso à justiça a mulheres em situação de violência. Então, a gente pesquisou 76 atas da reunião da COEN, e entre abril, que foi mais ou menos quando começou a pandemia, e dezembro, quando a gente informou as integrantes de que aquelas atas iam ser pesquisadas, porque até então elas não sabiam, né? Nem nós sabíamos. Então, quando elas tiveram conhecimento de que as atas iam ser pesquisadas, a gente encerrou o nosso objeto de pesquisa. O objetivo principal era analisar o impacto da pandemia no incremento da violência, no acesso à justiça e na execução de políticas judiciárias de enfrentamento. E aí a gente também tinha como objetivos específicos mapear alguns dados, analisar os processos de diálogos, né, dessas instituições que compõem o sistema de justiça e quais os obstáculos. E aí o que pessoalmente me interessou muito era tentar entender como é que esse diálogo que é colocado em várias recomendações internacionais, se a gente pensa na CEDAW, a Convenção de Belém do Pará, várias outras já citadas pela desembargadora Cristina aqui no início, que são, bom, diplomas de direitos humanos no plano do sistema internacional e regional de proteção de direitos humanos, Recomendação 33 da ONU, Recomendação 35 da ONU, e a gente, em termos nacionais, tem a Lei Maria da Penha, que lá no seu artigo 8º, que é um dos artigos que a nós mais importa, né, Adriana? Uhum. No livro que a gente escreveu, a gente fez um capítulo inteiro só para o artigo 8º, porque é nele, para a gente, que está o espaço para uma abertura, uma perspectiva de uma atuação feminista dentro das limitações do Estado liberal, mas, enfim, uma atuação proativa na prevenção, especialmente, até porque a Lei Maria da Penha não fala em punir e vigiar, ela fala em prevenir e coibir. Então, como nós, do sistema de justiça, podemos pensar essa prevenção e como é que a gente pode pensar em estratégias para coibir? E, nesse sentido, a COEN, especialmente no momento de pandemia, passou a ser um ponto, um locus muito interessante para a gente analisar. A Adriana fez parte, então, a princípio, fui eu que codifiquei as atas. Temos impressões diversas, a gente estava falando sobre isso, sobre as atas, porque eu só li e ela vivenciou. Então, ela presenciou muito mais as tensões da reunião e para mim, a percepção que chega ao final, eu que não participei de nenhuma reunião, é de que muito se avançou e, no final, eu vou falar um pouco de quais são essas impressões, mas esse espaço de diálogo, ele é privilegiado e me parecia quase um laboratório de instituições do poder de justiça, como esse diálogo pode ser articulado, como é que o Ministério Público pode conversar com a Defensoria, que conversa com os centros de referência, e identificando entraves, tanto a gente tem uma certa obsessão das mulheres que não chegaram ao sistema de justiça. Então, foi o início de uma caminhada em busca dessa cifra oculta, que na violência doméstica, na violência de gênero é muito grande, né? As pessoas que não chegam sequer, às vezes, a entender aquilo como violência. Depois entendem como violência e procuram ou não. Então, essa busca por essa mulher que não chegou, ela não está nos dados quantitativos da polícia, ela não está nos dados do Ministério Público, ela não dá. Na maior parte dos dados, ela não está, porque eles têm como fonte de dados uma fonte formal de denúncia, especialmente quando a gente está dentro do sistema penal, né? Então, me interessou, através das falas dessas profissionais, dessas magistradas, dessas promotoras, entender aonde estava o entrave. E a gente conseguiu identificar alguns justamente pelas mulheres que não chegaram. Ou as que chegaram, só chegaram porque muito foi articulado. Então, eu, na primeira apresentação, eu falei bastante sobre qual foi o procedimento que a gente utilizou. A gente usou a Grounded Theory, mais especificamente uma leitura feita pela Adele Clark, chamada Situational Analysis, que é traduzida como análise situacional. Basicamente, a gente tenta entender a estrutura daquele fenômeno social que está acontecendo ali e os processos pelos quais aqueles agentes dialogam. No caso, a gente usou para o sistema de justiça, mas tradicionalmente é utilizado, por exemplo, na saúde, para entender, por exemplo, mapear questões em relação a temas de saúde, aborto ou câncer de mama. Tem alguns exemplos de estudos relacionados, utilizando a Grounded Theory e a análise situacional com a saúde. E o que é interessante da análise situacional é que ela
embora seja pensada por uma norte-americana e com todas as ferramentas e o arcabouço norte-americano, ela é muito prática para ser adaptada a qualquer contexto, especialmente o nosso, porque ela permite esse conhecimento situado. E é, o mais interessante dela é que frequentemente é uma crítica que a própria Adele Clark faz, quando a gente se depara com dados contraditórios, a gente descarta ou despreza calculando a margem de desvio, mas o que se pretende aqui na análise situacional é justamente tentar esboçar as contradições e quem não pode falar, quem está sendo silenciado em determinado contexto. Então, a gente fez algumas esquematizações que eu acho que vai ficar um pouco mais claro. Esses são os marcos que a gente utilizou, né, para pensar essa nova atuação, e tem a Política Nacional Judiciária do CNJ de 2017, que é a Política Nacional Judiciária para Enfrentamento à violência contra a Mulher, que estabelece as COENs, né, que são as coordenadorias. Aí, aqui são alguns entraves que já foram mapeados pela própria Comitê CEDAW, que é a concentração de tribunais nas principais cidades e a sua não disponibilidade em regiões rurais e remotas, o tempo e dinheiro necessários para acessá-los, a complexidade de procedimentos, barreiras físicas para as mulheres com deficiências, falta de acesso à orientação jurídica de alta qualidade e competente em matéria de gênero, incluindo assistência jurídica, as deficiências na qualidade do sistema de justiça, entre outros. Essas são entraves que já foram mapeados, são citados pelo Comitê CEDAW. Vou passar aqui um pouco mais rápido. São dados agora do ISP que revelam como é que em 2020 e em 2019 os registros diminuíram muito. Acho que o próximo vai ficar mais claro. Por exemplo, essas duas tabelas. Estão claros aqui os novos casos ajuizados por vara de violência doméstica e os ajuizados por vara no Brasil, né? O primeiro no TJRJ, o segundo no Brasil. E como esses números diminuíram muito quando a pandemia começou. Então, a gente só dava conta da diminuição da violência, né? Diminuição do ajuizamento de casos. Então, para o Poder Judiciário, houve menos ingressos de demandas. Só que a gente sabia que isso não era verdade. E aí a gente começou a solicitar dados. E a gente tem, por exemplo, esse dado aqui do Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, que são dados pouquíssimos confiáveis. Eles não fazem uma distinção, por exemplo, entre orientação sexual e identidade de gênero. Como vocês podem ver, está tudo heterossexual. Então, para o Ministério da Mulher, o que é gravíssimo, né? Porque a maior fonte de coleta de dados, que é o Ligue 180, que é nacionalmente conhecida, é esse tipo de cadastro que surge. Dados que só a gente bater o olho, a gente sabe que a pessoa que preencheu ou que a sistematização está completamente equivocada. Então, esses dados começaram a deixar a gente um pouco aflita sobre como é que está sendo conhecido a violência contra a mulher no momento de pandemia. Sabemos que a maior parte de dados quantitativos, por exemplo, do Ministério da Mulher, Saúde e Direitos Humanos, que é quem deveria concentrar esses dados, a gente não podia confiar. Então, a gente percebeu que os dados oficiais indicavam a diminuição dos registros de violência e pesquisas com monitoramento de mídia ou diretamente em centros de referência, ou, por exemplo, uma pesquisa que algumas colegas do Observatório de Favelas da Maré estavam fazendo, estavam conta de um aumento da violência. A gente mapeou essas pesquisas e vimos a contradição entre elas. Esse mapa também eu apresentei eu não vou falar muito sobre ele também, até por causa do tempo, mas basicamente a gente conseguiu sistematizar quais foram os impactos da pandemia na coluna de lá, diretamente na vida das mulheres, né? Então tinham medo de contaminação nos abrigos, aumento da demanda por atendimento, insegurança alimentar, vulnerabilidade econômica, não tinham com quem deixar os filhos, e isso mostrou o agravamento de alguns aspectos interseccionais que já eram conhecidos, né? Então, moradoras de áreas de risco, ou mulheres que não tinham acesso à internet, ou acesso à informação, foram impactadas de maneira mais grave. Do outro lado, o sistema de justiça. A princípio, essa coluna que eu acabei de narrar, a gente não tinha pensado nela, mas os dados se apresentaram assim, a gente mapeou o que se apresentou. No sistema de justiça, a gente viu que houve uma redução, então olha que curioso, por um lado houve um aumento da demanda para o atendimento das mulheres nos centros de referência e uma redução na procura de mulheres nas delegacias de polícia. Dificuldade de ação integrada, procedimentos judiciais, uma série de problemas com procedimentos judiciais, que daqui a pouco a gente vai falar um pouco, restrição dos serviços pela pandemia,
Nas atas a gente percebe que a Polícia Civil, por exemplo, considerou que a violência doméstica não era prioritária, então as delegacias foram fechadas para essas mulheres, elas às vezes até iam à delegacia, eram caminhadas de volta. Então a gente vê, por exemplo, que uma dos focos, né, especialmente das magistradas, das promotoras, das defensoras, era convencer a polícia a fazer os seus procedimentos, e às vezes a representante da Polícia Civil que estava presente nas reuniões até gostaria, até concordava, né? E mesmo quando se concordava, se tinha um consenso, havia uma barreira qualquer sistêmica. Deixa eu complementar isso que a Lívia falou que é importante. O fato da Polícia Civil estar representada nessas reuniões não necessariamente impactou numa política interna dentro da Polícia Civil, por exemplo, de proteção às mulheres. Né? Embora ela quisesse propor e ela levava as medidas, mas havia um trave interno para que, por exemplo, se entendesse como prioritário deixar as delegacias de atendimento às mulheres abertas durante o período da pandemia e criar um mecanismo para facilitar aquelas que não podiam se deslocar à delegacia. Por exemplo, 197 foi instalado, mas ele não funcionava com o tempo. Nós fazíamos teste, as juízas faziam um teste para o 197, nós não conseguíamos acessar o número para fazer a denúncia. Então, isso tudo aparece nessas atas, e esse mapa que foi feito, ele é muito interessante porque ele retira das atas as entraves e as instituições, né? Então, quando eu falei, por exemplo, a questão do IML fechado, né? Ou abre, por exemplo, em horário de... até as 5 da tarde, quando o índice de violência sexual é no período da noite, por exemplo. Né? Então, a gente via mulheres peregrinando no período noturno para conseguir fazer um exame pericial recém-estuprada, ou seja, ainda com as evidências daquele crime, e a orientação é realmente ela não tomar banho, ela não trocar de roupas, então ela ficava às vezes 2-3 dias sem fazer o seu exame médico porque as instituições que deveriam protegê-la estavam fechadas. Então, esses entraves foram especialmente sofridos da gente ouvir nas reuniões. Eram reuniões que eu participei, por isso que eu, na hora da leitura das atas, não fui eu que li. Então, isso aqui foi... Então, mas quando eu vou ler, né, essas atas, é reviver todo o sofrimento que essas mulheres passaram, e isso vai aqui impactar. Quando a Lívia fala da questão da insegurança alimentar, quando você fala em segurança alimentar, você fala que as mulheres no início da pandemia, até hoje, né? não só no início da pandemia, porque a situação persiste, as mulheres têm muito menos acesso a alimentos. Elas perderam os empregos. Então, nas atas das reuniões, vocês vão ver as instituições coletando cestas básicas. A Polícia Civil com um projeto, com a Guarda Municipal, com a Patrulha, o Tribunal, a Associação, coletando cesta básica para mulheres vítimas de violência, porque elas não tinham o quê? Comer durante a pandemia, porque a maioria trabalhava no emprego informal, as faxineiras, as diaristas não perderam seus empregos, a gente sabe que a pandemia causou esse impacto de gênero e de raça, as mulheres comeram menos, os seus filhos foram menos alimentados ou de pior qualidade de alimentação. E um outro dado que não veio nessas reuniões, mas tem muito a ver, é a falta de saneamento básico, a água potável qualificada, né, com qualidade, e o esgotamento sanitário. O que isso tem a ver com a violência? Tem tudo a ver com a violência. Porque grande parte das mulheres que tomam água contaminada ou não têm o esgotamento, acesso ao banheiro, gente, mais de 15 milhões de mulheres não têm banheiro dentro das suas casas. Quando elas não têm banheiro, elas não conseguem cozinhar o alimento de forma adequada. Quando cozinham, comem alimentos, às vezes, com bactérias e tudo. Elas perdem o emprego porque elas começam a ter sintomas, doenças como diarreia, gastrointestinal, ou seja, ela perde o emprego, ela tem que viver naquela situação de violência, porque ela perde a situação econômica, ela volta a depender economicamente desse homem. Então, isso é um círculo vicioso. Então, como a falta de água, esgotamento sanitário, a insegurança alimentar impactam a vida das mulheres, que elas permanecem no ciclo perverso da violência
da pobreza, isso impacta o desenvolvimento econômico de um país e o desenvolvimento humano, por isso que o Brasil cada vez cai no índice de desigualdade de gênero mundialmente falando, porque é um país que nós somos 51%, nós somos mais de, enfim, da população brasileira de mulheres. No entanto, as mulheres nunca estão na centralidade das políticas, por exemplo, sociais, econômicas. Nós somos alijadas desse contexto que impacta na questão doméstica e familiar. E muitas mulheres, quando vão buscar água para as suas casas, sabe aquela coisa da lata d'água na cabeça? Tem uma coisa que... Por isso que é uma pesquisa que ela ainda vai ter que... ser um pouco, digamos assim, ter uma segunda parte, porque tem vários dados, como a falta de água, saneamento, insegurança alimentar, a falta de políticas sociais inclusivas, trabalho e renda, que levam a mulher para o ciclo da violência doméstica e para o ciclo da subalternização e inferioridade. Então, isso tudo faz com que a gente veja nesse mapa aí e... Não seria diferente se ela não tem água, se ela não tem educação, se ela não tem trabalho, se ela não tem renda, acesso à justiça ela também não vai ter. Não é? Bom, se ela não tem água para beber em casa, a gente está falando de Rio de Janeiro. A gente não está falando de, embora, claro, que o Norte, a pesquisa Saneamento e Mulheres, que eu recomendo a leitura, fala que as mulheres do Norte e Nordeste do Brasil têm muito menos acesso à água potável, a saneamento e tudo mais. Mas no Rio de Janeiro, grande parte da população feminina não tem banheiro dentro de casa. Se ela não tem banheiro, tem questão da pobreza menstrual, da higiene pessoal, impacta na saúde, impacta na perda de emprego, evasão escolar, as meninas não vão à escola porque as escolas não têm também saneamento, não tem banheiro. Vocês sabiam disso, que as escolas também não têm banheiro? Isso tudo é uma coisa que impacta no acesso à justiça que está ali no mapa e as instituições, nessas atas, tentando resolver cesta básica, tentando conseguir celular para doar para as mulheres em situação de violência, porque elas não tinham como denunciar, porque não tem celular. É um celular para 5, 6 pessoas em casa e o filho fazendo aula online. Você acha que ela tem, as crianças têm condição? Isso aí aparece também. As crianças, falta de acesso à internet, as mulheres não têm com quem deixar os filhos, as escolas foram suspensas, ela ficou em casa com todos os filhos e com o agressor do lado, sem internet, sem água, sem comida, acesso à justiça negado. Essa foi a situação que a pesquisa tentou mapear e como, né, as instituições do sistema de justiça tentavam criar ferramentas para diminuir a vulnerabilidade dessas mulheres. Mulheres que, na sua grande parte, pobres, sem nenhum acesso, como eu já disse, à internet, moradoras de áreas de risco, mães que não tinham como deixar, e detalhe, a violência contra a mulher idosa, porque grande parte também da população idosa sofreu com a violência e elas buscavam os centros de referência porque eram agredidas pelos seus filhos, pelos seus maridos, e elas não tinham a quem recorrer durante o período da pandemia, tanto é que foi criado um hotel, uma política de disponibilizar hotéis durante o período da pandemia para acolher pessoas idosas, mas não pensaram em acolher mulheres em situação de violência. Se vocês verem os noticiários, na época era para a população idosa, mas não pensaram no acolhimento às mulheres vítimas de violência, porque dado esse histórico de violência, essas mulheres precisariam sair dessas casas e os abrigos não davam conta de tamanha demanda. Fora que o abrigo, ele é uma perda total das relações sociais dessa mulher. Emergencial também não. É porque o que a Daniela está falando é falta de uma transversalização da perspectiva de gênero em qualquer política de assistência. Então... Você vai pensar num aluguel social, por exemplo, que se cogitou nessas reuniões, não prioritariamente para vítimas de enchente, não tem mulher em situação de violência. Agora começou a se regulamentar uma lei, mas ainda assim está caminhando a duras penas. Ou então vai pensar em colocar idosos em hotéis, não se pensa em mulher em situação de violência. Ou vamos pensar em auxílio emergencial, também não se pensa em mulher em situação de violência. Não há um olhar para esse grupo como um grupo que é mais vulnerabilizado e, Adriana, mais do que ninguém, acho que sabe sobre isso, de como essas mulheres que chegam a esses juizados
frequentemente são a válvula de escape de muitas tensões diárias de agressores e agressoras, né? Então, perder o emprego, a válvula de escape é bater na mulher. Está com uma situação difícil no trabalho, a válvula de escape é bater na mulher. Numa situação de pandemia, a gente vê ameaças de contágio às suas companheiras, a gente vê contágio efetivo às suas companheiras, proibição de deixar lá a perseguição psicológica com essa finalidade, né? Então agora você não pode sair de casa, já havia uma situação de violência psicológica, agora não pode sair de casa com a desculpa de que, né, então você vai se contaminar. Claro que é evidente que a gente tem que se cuidar, mas a gente vê como a perversidade da violência doméstica vai se adequando a esses contextos. Fala também rapidamente sobre esse mapa, claro, que são as respostas à pandemia a partir da COEN. Então, a gente vê a pressão ao Poder Executivo, então, tentativa de abertura do aluguel social, especialmente na fala das defensoras públicas, o abrigamento em hotéis, o tempo todo tentando pressionar o Executivo a incluir essas mulheres. Então, a COEN serviu como esse lugar de quase de uma advocacy para essas mulheres, para que... E tudo isso... com um dever da Política Nacional de Enfrentamento, com um dever de aumentar a justiciabilidade. A gente não está falando de ativismo judicial nos termos tradicionais, né? Daquele juiz que é ativista e extrapola os limites da norma, né? Da moldura, enfim. Então, a gente vê também a pressão para melhorias nas infraestruturas, então, demandas por equipamento pessoal de proteção, enfim. E o aprimoramento da devida diligência, a quantidade de campantes. Ah, teve uma coisa super interessante, um caso que me tocou muito, que apareceu nas atas, uma mulher, começaram essas campanhas, a campanha Sinal Vermelho, que inclusive virou lei, acho que foi a AMB que começou nacionalmente, a COBE, a COEM, implementar no Rio de Janeiro. Então você vê a articulação com as farmácias, não sei se todo mundo aqui está ciente, é uma articulação do Poder Judiciário com as farmácias. Então uma mulher que chega com uma cruz, um X vermelho na mão, é um indicativo de que ela está sofrendo violência. Então existe todo um protocolo que estava sendo feito, inclusive pela COEN. E teve um caso de uma mulher que ela mudou a foto do perfil de WhatsApp dela. Lembra disso? Lembro. E ela mudou a foto dela para um X vermelho. Então ela não chegou fisicamente numa farmácia. E eu fiquei pensando como é que, né, das nossas perspectivas, ela sequer tem a liberdade de ir à farmácia, mas ela foi, o denunciaram a partir de uma foto no perfil do WhatsApp que ela mudou colocando X vermelho. Então, como esse trabalho às vezes chega em lugares que a gente nunca imaginar, né? Enfim. E aí cursos de capacitação, muitos cursos de capacitação foram feitos e também a gente via as profissionais que estavam lá envolvidas fazendo essa divisão de tarefas, mas eu vou passar rapidamente. Então, aqui alguns para ir finalizando. Algumas respostas, como elaboração de campanhas de conscientização, criação do aplicativo Maria da Penha Virtual, que a gente futuramente pretende investigar a eficácia desse aplicativo, reestruturação do canal 197, né, a partir desses testes constantes que eram feitos, fortalecimento das instituições da rede, criação de plantões eletrônicos para o atendimento das mulheres e obtenção de estrutura para os centros de atendimento às mulheres. Esse é o último mapa que a gente fez, que esse eu ainda não tinha apresentado, que é o que a gente vai enviar para a revista Direito e Movimento, que é basicamente uma análise dele. Aqueles são mapas situacionais, esse é um mapa que a Adele Clark chama de mapa de arena. A arena, não sei se está dando para ver, maior, roxa, é a arena violência doméstica, essa arena azul, chamada arena rede, e a gente tem todas as instituições, ou majoritariamente as instituições que fazem parte da rede e que compõem o sistema de justiça. M1, M2, M3, M4, M5, M6 e M7... não são dados quantitativos, são exemplos de percursos de mulheres. Então, a mulher M1, foram todas as vezes que a gente leu nas atas mulheres que nunca chegaram ao sistema de justiça, porque não conseguiram dinheiro para o ônibus, porque não sabiam, porque encontraram a porta da polícia fechada, por muitos motivos. A M2, está ali dentro da Polícia Civil, foi aquela mulher que chegou à Polícia Civil e recebeu a informação de que violência de filhos para mães não era violência doméstica. Então, nunca ingressou no sistema de justiça de fato. Foi aquela mulher que chegou e a polícia não encaminhou corretamente o seu pedido de medida protetiva, encaminhou, por exemplo, para o juízo de origem, quando devia ter sido encaminhado para o plantão judiciário. Então, ela não teve o melhor atendimento que ela poderia ter. A mulher 3, por exemplo, foi a mulher que chegou junto com a gestora municipal num município do norte, do norte do estado, e foi agredida por um perito. Então, não teve o seu atendimento no IML. Isso tudo é o que elas mapearam. A gente só mapeou o que foi o que a gente observou nas reuniões da COEN, né?
A mulher 3, mulher 4, por exemplo, ela teve, esbarrou no Ministério Público quando houve uma exigência do promotor de que aquelas peças fossem digitalizadas e o processo não andou, porque as peças não tinham sido digitalizadas, porque era uma exigência. Lembra que é um país que nem todas as mulheres têm acesso à digitalização. Assim, eu só quero digitalizado. Mas espera aí, a gente está numa pandemia, eu sou pobre, moro numa comunidade, como é que eu vou digitar? Então o processo fica parado até a senhora trazer. Sinto muito. Exato. A mulher 5 está lá na saúde, não chegou a ingressar porque ela foi estuprada por um parente e na hora de fazer o aborto legal disseram que ela precisava de uma decisão judicial, ela precisava de alguma medida, sendo que a gente sabe que não é necessário. Enfim, eu tenho alguns casos sobre isso, acho que a Adriana também pode falar bastante, mas ela ficou na saúde, o entrave dela foi na saúde. A mulher 6 chegou ao centro de referência, foi ser atendida, mas não havia um carro para levar ela para a polícia ou para encaminhar para os institutos, o Instituto Médico Legal. E a mulher 7 foi atendida por um patrulheiro, né, por um dos policiais, que inclusive, lendo as atas, é um excelente serviço, é uma das formas que a gente vê como a polícia militar pode se aproximar de uma polícia comunitária, a Patrulha Maria da Penha, mas deu um problema, por exemplo, na hora de preencher o RO online. Outro exemplo de que seria uma mulher 2, né, na Polícia Civil. São só exemplos, né? Elas existem, mas ali elas estão figurando. A mulher 2 contém vários entraves à justiça. Um deles é, por exemplo, não conseguiu preencher o RO online, porque a gente naturaliza essa linguagem, né? Mas a mulher que está lá preenchendo, ela não sabe muito bem o que é o artigo tal da lei tal. Então, na hora de preencher o registro online, ela teve dificuldades. Ou então, não conseguiu acessar o 97. Isso tudo a gente vai tá discutindo para publicar, que a gente está dentro do prazo ainda, que eu sei que abriu, para publicar na revista Direito e Movimento, que é um pouco dessa análise final. E aí seria talvez um melhor exemplo, seria a Amy, uhum. A mulher que chegou ao Juizado de Violência Doméstica, que completou esse percurso. Então, só a distância dos MLs, acho que eu narrei um pouco aqui. Eu acho que, na verdade, a gente já até finalizou, até porque o tempo já passou, mas é porque são muitas as informações e a gente está, enfim, tentando condensar o máximo possível, mas eu acho que é importante isso que a Lívia falou, a questão dos entraves, né? Só para concluir, para não ficar sem um fechamento, a questão das delegacias fechadas, a dificuldade de compreensão do que seria um RO online, o que para a gente é comum, mas para a maioria das pessoas não é. Então, a gente tem que ter essa visão de entender as complexidades e as dificuldades que essas pessoas enfrentam. Informações erradas sobre a Lei Maria da Penha, a gente viu muito isso, tá? Dizendo que só é entre marido e mulher que a Lei Maria da Penha tem aplicação, quando não é. Inclusive especializadas, né? Pois é, isso é uma interpretação extremamente restrita, né, da Lei Maria da Penha, que não é, inclusive, a jurisprudência dominante, sobretudo do STJ, a distância dos institutos médicos legais, um lugar longe, um lugar escuro, um lugar de difícil acesso. Isso tem sido uma pauta da COEM para a Prefeitura, com uma parceria pela Sala Lilás, e uma conversa que é longa com a Polícia Civil, no sentido de trazer isso para mais perto. A gente queria até que fosse dentro do tribunal, uma sala do IML, dentro dos fóruns, onde essa mulher pudesse ter tudo resolvido num lugar, ela não fosse ficar rodando, porque isso dificulta o acesso à justiça. A distribuição incorreta, então, como foi virtualizada as varas, então, os ROs para a mulher de Bangu cai para mim aqui na capital, que equivocadamente é distribuído para Leopoldina. Então, teve um dado grave de 70% dos processos que chegavam nas varas do Quinta. Do primeiro e do Quinta, porque essa fala veio muito com a magistrada do Quinto também. Das vezes que ela intervia, ela dizia, olha, 70% dos processos que chegam para mim não são da minha competência. Então, imagina a quantidade, o assoberbamento do cartório. Isso. Então, você podia estar ali deferindo medida protetiva, analisando os processos, você está só declinando competência que claramente não tinha sido um erro de distribuição. Não, é isso mesmo, foi perfeita a sua colocação, porque até hoje está vindo errado muita coisa e a gente também está em tratativas com a Polícia Civil para melhorar esse trabalho da polícia no encaminhamento para a justiça. Relatos, né, Lívia, de aplicação da transação penal na violência doméstica, que é vedado.
pelo STF. Então, alguns juízes ainda fazem mediação de conflito, constelação familiar na violência doméstica, isso aparece muito nas reuniões, causando um prejuízo enorme às mulheres. Então, colocando mulheres e homens junto na mesa para discutir, para mediar conflitos que não são mediáveis, porque a gente está falando de patriarcado, a gente está falando de uma relação estruturada no poder masculino. Então, esse assunto da constelação familiar vem sendo pautado e não seria diferente. Então, isso é um entrave ao acesso à justiça, porque a mulher sai de lá extremamente vitimizada, revitimizada. A não realização dos abortos legais, mulheres vítimas de estupro, crianças, meninas e adolescentes que não têm acesso ao abortamento legal previsto em lei, isso aparece nas reuniões, redução das equipes, baixa de salário das psicólogas, assistentes sociais, toda hora muda esse quadro, isso impacta também para as mulheres, falta de assistência jurídica gratuita para as mulheres, sobretudo do interior, não têm acesso à defensoria pública, como têm as mulheres aqui da capital. Então, mulheres que não têm acesso, dão um WhatsApp para ela atender e o WhatsApp não é respondido, ou seja, ela fica sem uma assistência, falta de informação, e eu digo que falta de informação é falta, né, a informação é um instrumento de poder e essas mulheres, então, não tiveram acesso durante a pandemia. Então, terminando com a frase aí da Débora Diniz, né, que ela diz, a nossa antropóloga feminista, que o mundo pós-pandemia do novo coronavírus será um mundo mais alinhado aos valores feministas, mas ainda esperamos por isso. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Adriana, obrigada, doutora Lívia. Agora eu agradeço a apresentação, a pesquisa, sempre para engrandecer o nosso judiciário. Agora eu gostaria de chamar o Núcleo de Pesquisa em Tecnologia da Informação e Poder Judiciário, no PTJU. Ele é composto pela doutora Flávia Viveiro de Castro e pelo doutor Leonardo Jacinto Teixeira. A doutora Flávia é doutora em Direito pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro e é juíza de Direito do Tribunal de Justiça. O doutor Leonardo é doutor em Letras pela Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro e professor da EMET. O título da pesquisa que está sendo desenvolvida é a geometria e a elaboração de critérios objetivos para fixação do valor dos danos morais na hipótese de fraude em contratos bancários e inscrição indevida de nome em cadastro. Tá com... Ana, está com a apresentação aí? Eu trouxe também aqui no pendrive. Não, é esse aqui. É esse aqui. Tem que abrir aqui. Tem que abrir a janela. Não, mas não é público. É o primeiro. Ah, é. Passa para cá. É o seu canhão. Aqui tem um passador. Acho que está desligado, né? Vou passando aqui. Certinho? Bom, gostaria de cumprimentar todos os presentes, os colegas, as belíssimas exposições que nos antecederam. É meio complicado falar depois de projetos tão criativos, tão sensíveis, tão amplos, relacionados à realidade do acesso à justiça, que é o cerne do nosso trabalho aqui nos núcleos de pesquisa da Escola da Magistratura. Nosso núcleo especificamente
o núcleo de pesquisa em tecnologia da informação e poder judiciário, se preocupou com o pingo do i de uma questão que é bastante comum, bastante corriqueira em várias cíveis, na competência cível em geral, que é a questão da quantificação do valor do dano moral em duas situações específicas que nós recortamos de um universo muito mais amplo. A situação da inclusão de nome em cadastro feito de forma indevida e a situação de fraude na abertura de conta bancária. Nós justificamos, deixa eu ver aqui se eu consigo virar, a nossa justificativa para essa pesquisa, ela aparece com alguma eloquência, vamos dizer assim, a partir da verificação de poucos critérios, né, objetivos, inicialmente pelo menos, para que a quantificação fosse fixada. Havendo uma posição doutrinária muito clara, que é contrária ao estabelecimento de um tabelamento para danos morais, e isso nós também repelimos. Então, como quantificar, como favorecer com a nossa pesquisa o trabalho da própria magistratura, mas não apenas da magistratura, o trabalho também dos advogados, porque como você vai recorrer numa sentença, como você vai recorrer de um valor arbitrado para um dano moral, nas duas situações aqui analisadas, se você não tem critérios objetivos que te permitam demonstrar que aquela quantificação não estaria correta, estaria equivocada. Então, a nossa pesquisa, ela objetivou muito menos, vamos dizer assim, quantificar valores e muito mais estabelecer uma dosimetria. Usamos analogicamente, sim, o direito penal, mesmo porque, se pensarmos, o ilícito é sempre uma contrariedade ao ordenamento jurídico, à norma jurídica. Então, o ilícito, ontologicamente falando, o ilícito civil e o ilícito penal não teriam grandes diferenças, né? A não ser com relação aos bens jurídicos atingidos. Então, nós tivemos a preocupação não de fixar valores específicos, parâmetros valorativos, mas sim em estabelecer a dosimetria para as indenizações do dano moral. Novamente, tentando colaborar com a magistratura, com os advogados, na parte dos recursos se torna evidente, e dando mais segurança jurídica ao jurisdicionado, porque ele passa a entender, né, o quanto o seu dano moral poderá ser quantificado a partir dos critérios que foram eleitos pelo grupo de pesquisa. Metodologia utilizada não fugiu à norma geral dos trabalhos científicos, descrição, ordenação, classificação, com relação ao universo pesquisado, que é a valoração dos danos morais, e com relação à técnica, utilizou-se a jurimetria, que é a técnica que vai ser utilizada em todos os trabalhos desse grupo de pesquisa. E aí eu passo a palavra aqui para o meu colega, o professor Leonardo Jacinto, que vai explicitar um pouco mais sobre a jurimetria. Boa tarde a todos. Lembrar também que nós estamos, como a Flávia já falou, nós estamos alinhados com Nós estamos alinhados com os outros grupos de pesquisa aqui do núcleo, e ouvindo agora a fala do Begri, nós identificamos até uma linha metodológica e uma linha de observação da situação, a questão da análise situacional, que muito serve para nós. Eu já vou entrar nesse aspecto de como a questão situacional é fundamental para que
a jurimetria não se torne, como a sua origem, simplesmente a produção de dados estatísticos. Originalmente, assim se inicia a jurimetria, com pesquisa quantitativa, geração de gráficos de dados estatísticos, que pouco representavam uma análise qualitativa. Então, o objetivo com a evolução dos estudos de jurimetria é permitir que esses dados forneçam uma possibilidade interpretativa fora do olhar impressionista, mesmo que haja metodologicamente uma possibilidade da etnografia que vai incorporar essas questões de impressionismo. Nós vamos entender igualmente que há, na seleção de dados, na análise de dados, um privilégio de informações, mas com rigor estatístico isso se torna mais controlável, isso se torna menos passível de equívocos, e, ao mesmo tempo, quando nós agregamos a análise da jurimetria, a interpretação desses dados estatísticos, também, como falou no Pegri, com a noção de uma ground theory, nós trazemos essa fundamentação que vai permitir, com uma análise objetiva, uma análise clara, racional, justificada com evidências, com uma base de uma teoria dali criada com os dados colhidos. Daí também que nós defendemos a necessidade de haver uma formulação, uma consolidação das ciências jurídicas como efetivamente ciência e não como uma estrutura de análise de estudos que precise sempre recorrer a outras metodologias tomadas emprestadas de outras ciências. Então, a nossa ideia para propor como instrumento para pesquisa, sendo a jurimetria, num processo de interpretação dos dados, aliando a grounded theory para poder criar do nosso objeto de estudo, criar uma teoria que nos permitisse, dentro do contexto Brasil, identificar, partindo da análise do contexto TJ, Rio de Janeiro, mas não perdendo de vista a questão dos tribunais superiores, para que nós pudéssemos identificar um caminho pautado em evidências, pautado naquilo que de fato ocorre, para que se formulasse uma teoria que nós estamos chamando de dosimetria e que se desdobra efetivamente diante da sua instrumentalização, se torna um mecanismo palpável, um mecanismo concreto e aplicável ao dia a dia. Essa questão metodológica que nós desenvolvemos. Então, seguindo aqui a nossa apresentação, agradeço ao professor Leonardo a importância de utilizar uma técnica, mas sem perder de vista os valores, né, para a interpretação. Nós utilizamos dois instrumentos de análise, um deles questionário, também questionário aplicado com 14 quesitos. O público-alvo foi o de magistrados de varas cíveis, primeiro grau de jurisdição. O nosso total, o nosso quantitativo trabalhado foi de 215 varas cíveis, portanto, 215 magistrados. Tivemos 46 respostas, 46 questionários retornaram e foram descartados 13. Ou seja, de novo, nós tivemos um universo reduzido, né, de resposta dos magistrados. Mas, mesmo assim, as respostas foram bem interessantes. Trabalhamos também com o segundo instrumento de análise, que foram a análise dos acórdãos. Fizemos um corte temporal na frisa do tempo, trabalhamos com acórdãos de 2019 e 2020. Para o primeiro grupo analisado, que foi o de inscrição indevida de nome em cadastro, nós selecionamos, por termos encontrado justamente o que pesquisávamos, 62 acórdãos. E no segundo, que é a questão da fraude em abertura de conta corrente, foram 211
apelações analisadas. E o que nós encontramos? Vamos lembrar que a procura é para fixação de uma dosimetria, para que tanto o advogado possa entender por que foi 5 mil, 10 mil, 15, 20 ou 50 mil, quanto o magistrado possa ter segurança de estar fazendo, né, a devida quantificação do valor do dano moral. Nós encontramos com resultado primário como critérios para a quantificação dos valores do dano moral, a razoabilidade, com 138 acórdãos falando dela, e a proporcionalidade, 96. Outros 16 mencionavam que o dano moral deveria ser fixado no valor X ou Y em decorrência da gravidade do dano, e outros tantos, 23, com relação ao viés punitivo pedagógico que deveria ser conferido à indenização por dano moral nas duas situações analisadas. E aí nós pararíamos aqui, mas não paramos, né, para depois transformar isso numa dosimetria, tá? Mas não paramos porque razoabilidade e proporcionalidade eram os critérios mais usados no segundo grau de jurisdição. Então, o desembargador diz assim, é conforme o valor dado, está conforme o princípio da razoabilidade ou da proporcionalidade ou de ambos. Ou seja, ele não está dizendo nada. Ele não está definindo porque foi 5, ou porque foi 10, ou porque foi 20 mil reais de indenização. Então, o que nós fomos atrás agora é buscar o que é razoabilidade e proporcionalidade para o julgador. E chegamos, então, a resultados secundários, que são muito mais amplos. O abalo psíquico ou o abalo à dignidade da pessoa, 18 casos. O caráter punitivo pedagógico continua sendo critério para definir o que seria razoável como indenização. E ainda, condição social da vítima, extensão e intensidade do dano, a vedação e enriquecimento sem causa, a reprovabilidade da conduta, o fator tempo de duração do ato ilícito, a tentativa de solucionar a questão administrativamente e os precedentes, sempre citados, principalmente essas duas súmulas do TJ. Então, isto, a partir da leitura detalhada dos acórdãos, significaria razoabilidade e proporcionalidade para o julgador, cada um aí escolhendo a ênfase num desses critérios. E a partir, então, desta realidade, pegando o resultado primário e o secundário, foi criada a dosimetria. Veja, isso não existe no ordenamento jurídico brasileiro hoje. É uma proposta que nós estamos fazendo, não apenas para a magistratura desse Estado, mas para a magistratura dos demais Estados e principalmente para os advogados. Como um advogado pode recorrer de um valor arbitrado para dano moral se ele não sabe o que foi utilizado ali? Então, nós propomos a seguinte dosimetria para fixar esse valor. Primeira etapa, você estabelece o que se chama de valor base. No direito penal, a pena base, certo? E como eu vou estabelecer qual é o valor base? Você vai utilizar três daqueles critérios anteriormente pinçados na jurisprudência, que são a condição econômico-financeira da vítima, a condição econômica do ofensor e os precedentes específicos do Tribunal de Justiça onde se está trabalhando. E por que se escolheram esses três critérios para a pena base? para o valor base, pena base é do direito penal. Por quê? Eles são neutros, eles afastam, impedem que a indenização seja fonte do temido enriquecimento sem causa, presente em 99% de 100% de acórdãos, como uma barreira, e inviabilizam também que o montante que será arbitrado
possa ser considerado um estímulo para delinquir ante o seu diminuto valor. Então, eu neutralizo dois grandes problemas, que é o enriquecimento sem causa e uma indenização irrisória. Eu levo em consideração a condição financeira da vítima, porque, a partir desta realidade econômica, social e financeira, eu posso estabelecer o que seria compensável em termos de dano extra patrimonial, mas eu também não quero levar o ofensor, que, na realidade estudada, é uma empresa, à bancarrota. Então, eu trabalho com dados neutros nessa fase e uso o precedente daquele tribunal, os precedentes daquele tribunal. A partir daí, então, eu vou fazer, numa segunda etapa, usar as agravantes, porque há situações concretas que são agravantes, e aí, reprovabilidade da conduta do ofensor, nós estamos mensurando o quê? O grau de culpa. Ah, mas a relação é de responsabilização objetiva. Perfeito. Nós não estamos na fase onde se discute o an debeatur. Nós já estamos na fase do quantum debeatur. Então, aqui, o grau de culpa implica em exacerbação da indenização. O fator tempo, ilícitos que se protraem no tempo, quando poderiam ter cessado rapidamente, devem receber uma reprimenda mais vigorosa do Poder Judiciário. A extensão do dano, quanto maior, mais elevado o valor da indenização. A especial vulnerabilidade da vítima, demonstrando a falta de dever do cuidado com o ofendido pelo ofensor e o menosprezo pela dignidade da pessoa humana. Então, aqui são os agravantes, colocando uma posição específica à reincidência. E aqui, modestamente, assim, eu, com a minha visão muito prática, eu disse, não, a reincidência tem que ser tratada realmente de uma forma em separado, como é no direito penal, porque eu não quero essas empresas cometendo ilícitos atrás de ilícitos e monopolizando o Poder Judiciário, como elas fazem. Basta que nós acessemos as estatísticas divulgadas de quem são os maiores litigantes deste tribunal, como, aliás, no Brasil todo, para vermos que um grupo de 10 empresas, mais ou menos, monopoliza o Poder Judiciário no que diz respeito às varas cíveis. Então, a reincidência, sim, é uma especial causa de majoração. Talvez, se isso for aplicado, elas pensem antes de manter práticas que são ofensivas aos direitos ali dos seus clientes. As atenuantes vêm em seguida, e aí elas vão reduzir o valor da indenização, tentativa de solucionar administrativamente o litígio, rapidez com que o problema foi resolvido, existência de outras inscrições negativas de crédito no nome da vítima, vamos lembrar que estamos tratando de dano moral, comportamento da vítima, que, aliás, o do to mitigate the loss, que ela não atua de acordo, então a indenização haverá, mas vai ser bem mais baixa e a menor extensão do dano. Pegando emprestado, só para finalizarmos aqui, porque eu sei que deve estar todo mundo com fome e cansado, o último grupo sempre sai prejudicado, mas tudo bem. Ainda tem mais um? Ui! A quantificação se daria exatamente conforme o modelo do direito penal. E por que não? Porque é o preconceito. Ambas são práticas ilícitas. É o bem jurídico ofendido que é diverso. Mas são práticas ilícitas, contrárias ao ordenamento. Então, na reincidência, aumenta-se o valor da indenização, né, da sanção ao ato ilícito de 1/6 a 2/3, a depender da quantidade de vezes em que o ofensor praticou o ato ilícito. As empresas vão pensar, espero eu, em reiterar ou não as suas condutas. Agravantes e atenuantes devem aumentar ou reduzir o valor da indenização em 1/6, para cada circunstância negativa, que são as agravantes, ou positiva, que são as atenuantes, em analogia com o direito penal, inclusive no Superior Tribunal de Justiça, conforme jurisprudência por nós coligida, há referência expressa, literal,
que a razoabilidade e a proporcionalidade em termos de fixação de valores levaria ao tratamento idêntico, tá? E neste percentual. Então, a gente parte de um valor base, verifica agravantes, atenuantes, a reincidência com o seu tratamento diferenciado e chegamos a um valor final da indenização pelo dano moral. E aí, feito isso, o advogado que percebeu que alguma dessas circunstâncias não foi levada em conta, mas estava presente nos autos, provada como fato, ele pode, por exemplo, recorrer ou argumentar, ou enfim, com maior consistência do que ficarmos de forma etérea, falando em razoabilidade, proporcionalidade, sem contextualizar esses princípios com o que efetivamente a própria jurisprudência entende que é razoável e proporcional. É isso, uma breve apresentação, mas que nós gostamos muito do trabalho, quero agradecer ali meu estagiário, Jean Presente, Maria Lúcia, que não está aqui, porque está trabalhando, mas foi fundamental na pesquisa, o professor Leonardo, e agradecer todos aqui da escola, na pessoa da professora Ana Cristina, na nossa querida diretora-geral, desembargadora Gauli, porque foi extremamente enriquecedora a experiência. Muito obrigada. Muito obrigada, doutora Flávia. Obrigada, professor Leonardo. Agora eu queria chamar o núcleo NUPEDICOM, que é o Núcleo de Pesquisa em Direito Comparado. Ele é composto com o magistrado doutor Carlos Gustavo Viana Direito. Ele é doutor em Direito pela Universidade Veiga de Almeida, doutorando em História Comparada pela Universidade Federal do Rio de Janeiro e desembargador do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. E a professora Karina Cristina Nunes Fritz, que é doutora em Direito Privado pela Humboldt Universidade de Berlim, professora convidada do curso de pós-graduação da PUC-Rio, secretária-geral da Associação Luso-Alemã de Juristas. E ela, só para colocar, ela está online. Ali, olá, doutora Karina, tudo bem? Passo a palavra à senhora. Olá, boa tarde já a todos. Eu agradeço imensamente a oportunidade de estar aqui. Devo dizer que é uma situação difícil para o meu núcleo, né? Para o nosso núcleo, porque nós fomos o último a falar, já quase uma hora da tarde, todos os senhores já estão ansiosos para, enfim, terminar os trabalhos, encerrar os trabalhos, mas eu prometo que eu não vou me alongar, até porque o objetivo da nossa participação hoje aqui é apenas apresentar o projeto de pesquisa que nós pretendemos desenvolver no Núcleo de Pesquisa de Direito Comparado, mas eu não posso iniciar sem primeiro dar os parabéns à Emerge, dizer que eu fiquei extremamente impressionada com a apresentação dos outros grupos, principalmente do liderado pela desembargadora Cristina Gaulia, mas também o grupo de acesso à justiça, que trata de gênero, raça, etnia, realmente são estudos maravilhosos, impressionantes. O nosso não tem um tema tão palpitante que toca diretamente a dignidade da pessoa humana, como esses dois que nós vimos, que eu mencionei, mas ele tem um tema prático e que, de certa forma, não deixa de tocar um pouco a pessoa, né? O nosso projeto de pesquisa, nós temos, na verdade, dois projetos, embora hoje aqui eu só vá apresentar um, porque o outro ainda está em andamento, que vai dizer respeito a um eventual estudo sobre o Tribunal do Júri Russo, mas o nosso projeto inicial, que eu gostaria de submeter e apresentar para vocês rapidamente, ele trata da revisão dos contratos durante a pandemia, fazendo um estudo comparado da jurisprudência do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro com a jurisprudência alemã, dos tribunais alemães. Como a gente já viu aqui, a pandemia ela provocou
impactos em várias áreas do direito, né? Nós vimos a questão da mulher que foi duramente prejudicada, principalmente a mulher negra, mas também as pessoas trans, as pessoas não binárias, né? Mas a pandemia também causou um grande impacto nos contratos. E, dentre todos os contratos, a gente viu uma preocupação maior nos contratos de locação, seja o contrato de locação comercial ou residencial. E, desde o início da pandemia, nós vimos também uma postura distinta do Poder Judiciário e da doutrina, principalmente da doutrina civilista. Então, enquanto o Judiciário, e essa é a nossa hipótese, né, de trabalho, verificar se realmente o Judiciário teve uma postura positiva no sentido de permitir a revisão dos contratos em decorrência das medidas de combate à pandemia, principalmente o distanciamento social e a redução ou paralisação de algumas atividades não essenciais que provocaram uma perda na rentabilidade, principalmente de lojistas, né, mas também de profissionais liberais, todos. Se esse impacto que, obviamente, provocou sobre os contratos, né, o impacto dessas medidas, e levou a uma enxurrada de ações pedindo a revisão dos contratos de locação, seja reduzindo o aluguel, seja pedindo uma prorrogação, se o Judiciário, como nós imaginamos, né, aparentemente imaginamos, se o Judiciário se mostrou favorável a isso, né, se ele realizou revisões dos contratos, quais aqueles casos que esses pedidos de revisão foram negados, com base em que fundamento, com base em que dispositivo de lei. E nós tivemos que fazer um corte também metodológico para assentar nossa análise nos contratos disciplinados pelo Código Civil. Por quê? Porque a maioria dos contratos de consumo não houve uma discussão se caberia ou não revisão. Como essa discussão se colocou de uma forma muito surpreendente nos contratos civis e empresariais, porque uma parte da doutrina, uma parte considerável da doutrina, se posicionou contra a revisão dos contratos em decorrência da pandemia. Né? E nós vamos ver que várias linhas argumentativas foram desenvolvidas, mas uma das principais é que a pandemia, ou digamos assim, as medidas de combate à pandemia não desequilibraram o sinalagma contratual, não provocaram um desequilíbrio na economia do contrato, mas sim causaram uma dificuldade financeira ao devedor. E a dificuldade financeira normalmente não é o motivo que justifique, né, a revisão dos contratos. Então, nós tivemos uma postura da doutrina se posicionando contra a revisão contratual, uma postura massiva. Um exemplo disso é que a própria lei emergencial da pandemia, a famosa RJET, a lei 14.010, ela conteve um dispositivo expresso, artigo 7º, dizendo que variação cambial, autoinflacionária, até a troca da nossa moeda não seria motivo para revisar ou extinguir os contratos com base no Código Civil. Então, essa postura, digamos assim, que nós podemos chamar a priori de uma postura antirrevisionista, ela esteve presente na doutrina, mas também na legislação emergencial. E a impressão que se tem, essa é a nossa hipótese de trabalho, é que, independente, alheio a essa postura antirrevisionista, o Judiciário brasileiro não se intimidou e revisou vários contratos, independentemente de qual fundamento ele tenha utilizado. Então, o objetivo da nossa pesquisa, o objetivo central é verificar, pegar a jurisprudência do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, fazer esse recorte nos contratos regidos pelo Código Civil
e verificar se realmente o tribunal se dispôs a revisar esses contratos nos casos que eram realmente necessários, com que fundamento, em quais situações as revisões, os pedidos revisionais foram denegados, com base em quais fundamentos. E nós vamos pegar o resultado disso e comparar com alguns casos oriundos da jurisprudência alemã. E vocês devem estar se perguntando, mas exatamente por que o direito alemão? O direito alemão, em primeiro lugar, porque o nosso fórum, nosso núcleo, o núcleo de pesquisa em direito comparado. Então, a gente tem que escolher um ordenamento jurídico para a gente fazer a comparação e ver, traçar as similitudes e as diferenças entre ambos os ordenamentos. Em segundo, o direito alemão faz parte, nós temos uma base comum do nosso direito, que é o direito romano-germânico, do qual descendem tanto o direito brasileiro quanto o direito alemão. E o direito alemão é uma ciência extremamente moderna. Basta a gente ver a quantidade de vezes que os portugueses, os italianos e os franceses vão buscar no direito alemão essa referência. Então, nós escolhemos o direito alemão por isso, mas também porque lá o Tribunal Superior, o equivalente ao nosso STJ, o BGH, já teve uma decisão paradigmática sobre a revisão dos contratos de locação comercial. Então, nós temos uma decisão de uma última corte que está servindo de parâmetro para as demais, para os juízes, os tribunais inferiores. Então, é um ótimo exemplo que a gente pode utilizar para fazer essa análise comparativa e ver até que ponto o judiciário fluminense se intimidou com essa tendência antirrevisionista oriunda da doutrina ou até da lei emergencial. Então, desembargadora Gáulia, o nosso objetivo é fazer, no primeiro momento, essa análise de casos jurisprudenciais para a gente comparar as duas realidades, aqui e na Alemanha, ver quais foram os fundamentos, quais foram as situações fáticas que foram discutidas e traçarmos um paralelo entre esses dois ordenamentos no que tange especificamente à revisão contratual dos contratos, à revisão dos contratos de locação. Eu, de certa forma, então encerro a minha participação e me coloco à disposição da senhora para alguns esclarecimentos. Eu agradeço a oportunidade e queria agradecer pela criação do nosso núcleo de pesquisa. Eu acho que é um núcleo que vai abrir uma porta para muitos diálogos com o direito comparado, e eu fico muito feliz e agradecida pela confiança que a senhora me depositou. Muito obrigada. Então, obrigada, professora Karina, pelas palavras. Só para esclarecer para o nosso público, o Núcleo de Pesquisa de Direito Comparado foi o último a ser criado, uma criação muito recente. Então, diferentemente de todos os demais núcleos, tem muito menos de um ano, né? E as pesquisas que nós estamos apresentando hoje, as quatro primeiras, e em maio, não é? Em maio as outras, ou em agosto, né? Será agosto ou maio? Será maio. E em maio, as quatro, dos quatro núcleos restantes, na verdade, hoje a doutora Karina só precisaria apresentar mesmo a proposta de pesquisa, que é sempre o primeiro encontro que nós fazemos com cada núcleo. Quero desculpar a ausência do desembargador Carlos Gustavo Direito, ele teve um outro compromisso e deixou, então, delegado à professora Karina a apresentação dessa primeira pesquisa do núcleo. Como ela disse, haverá duas pesquisas em andamento dentro do núcleo e certamente em maio ele estará presente para apresentar a segunda proposta também. Eu quero agradecer a todos que ficaram conosco até agora. Eu me desculpo porque eu acessei o QIA, porque eu vi que havia várias manifestações de aplauso ao trabalho que os grupos desenvolveram. Como eu disse, é uma pauta inovadora da Escola Judiciária do Rio de Janeiro e de todas as escolas judiciárias, na verdade, do país. Nós não temos notícia de que alguma delas tenha iniciado dessa forma objetiva e concreta pesquisa científica para melhorar o processo
de jurisdição, o processo de entrega da justiça à sociedade civil brasileira. Então, com isso, eu me despeço. Todos os dados das pesquisas que foram aqui apresentadas, pelo menos nos próximos 15 a 20 dias, ou seja, no curso do mês de abril, vão estar disponibilizadas no site da Emerge, em um local próprio, inclusive o vídeo. Esse vídeo ele faz parte de uma verba extraordinária que os núcleos de pesquisa também possuem, ou seja, os outros núcleos também podem fazer vídeos, podem fazer fotografias, podem trazer palestrantes ou pesquisadores internacionais para a sua participação. É uma moderna visão de um budget de pesquisa para as escolas judiciárias. Eu agradeço a presença de todos, o trabalho das nossas tradutoras de Libras, o trabalho do nosso tradutor de inglês. O professor Brian Garth não está mais conosco, já há uns 40 minutos ele nos deixou, ele tinha dito no início que só poderia ficar 2 horas, e nós estamos torcendo para que em agosto, em novembro, nós possamos tê-lo aqui presencialmente para o nosso novo encontro, quando serão apresentadas as novas propostas de pesquisa a serem, então, finalizadas para o ano que vem. A todos aqueles que ficaram conosco, Ana Cristina, parabéns pela organização, equipe de áudio e vídeo da Emerge, vocês são top, e pessoal que ajuda todo mundo, né? Todo grupo, toda a equipe que ajuda, é muito importante, muito relevante para que esse trabalho saia como saiu. Obrigada a todos. Ah, tá ótimo. É porque eu estou lendo aqui agora. Ok. E eventuais.